Ai, ai! Big, big, bom, big, big, bem. Hoje eu vou cuidar da vida de quem? E hoje eu tenho três convidados super especiais. Lobinha, conhecida como Pequena Louca, ela é muito feroz. Já teve de todos os lados de lá daqui. Bom, Talvão! Oi! Ai, tô muito animada. Maravilhosa! Uma coisa que eu queria dizer, a gente não tá combinando lookinhos. A gente não tá combinando, a gente veio numa coisa bem despretensiosa. A gente veio pra entregar conceitos. Paleta. E no fundo, a gente tá na paleta. Porque você tá no azulzinho, verdinho aqui, causando com azulzinho, com azulzinho, com roxinho. Combinou tudo, eu amei. Festa. Foi o feeling, você viu? Vocês combinaram, eu acho. É. Vocês combinaram no off, João? Certeza que combinaram. Não, mas vocês dois, vocês combinaram. Não, a gente combinou. Ontem a gente saiu pra comprar roupa. É, amor, não é stylish não. Peraí, vocês não têm stylish? Vocês colocam o que vocês têm na cabeça. É. Eu acho chique. Você acha chique? Eu acho uma coisa mais espontânea. Nossa, mas eu queria ter stylish, eu também, porque às vezes a gente sofre tanto, a gente faz, a gente é da... Do DIY ali mesmo, sabe? A gente sempre se vira. Mas vocês gostam de fazer do limão uma limonada? Vocês, tipo, ah, eu vou pensar e vou comprar pra customizar. Ou vocês já preferem pegar pronto? Não, eu prefiro pegar pronto. Nossa, vamos falar de look logo agora? Vamos chegar com look. É, porque a gente tá servindo lookinhos. Se for pra falar de look do seu aniversário, nossa, eu quero deixar bem baixo. Foi culpa sua, você sabe, culpa né? Minha não, do Vinilu, tá? O que aconteceu? O Vinilu, pra quem não sabe, é o cavalo que morava com a gente. Que dá trabalho toda vez. Que dá trabalho toda vez. E que deu ótimo. Trabalho dessa vez, que né? Que foi o problema do meu aniversário? Isso do Coachella, do tema de... É o Coachella. O Coachella, o Coachella primeiro. O primeiro. De fantasia. Uhum. Deixa eu contar. Eu tava ali me humilhando, né, pra conseguir um convite, que eu queria ir. Nossa, vi todo mundo ali falando, ai, vamos pro Coachella. E eu ali, só de bituca. Aí eu comentei assim, ó, haha, linda! Passou 2 minutos, a Rafa Luckman. Oi, amigo, vamos. Eu falei, vamos, e fui. Gente, falei pro Vinilu assim, amigo, como que é o tema, o Coachella, né? Eu não tava entendendo. Aí ele, ai, amigo, é fantasia, eu vou de Homem-Aranha. Aí mandou ainda a foto da fantasia dele pra ele. Eu falei, beleza. Aí a gente foi lá no negócio de fantasia, alugou Woody Jazz. Véi, chegou lá, tava todo mundo de não, couro. Não, primeiro, a gente tava dentro do Uber. E aí eu falei assim, amor, vamos começar a ver o look, que eu acho que não é essa a pegada. Uh-huh. Comecei a ver as fotos no Instagram, o tipo, povo, a galera com couro. Muito couro. Nada brilho. A ver. Muita Britney. Falei, muita Britney. Todas as eras. Todas. E a gente animando a festa. Animadora. A gente parecia animadora de festa de infantil. Criança. Mas vocês alugaram naquelas lojas, tipo... De fantasia. É. Uhum. Naquela, onde o Vinilu indicou. Eu nunca tinha saído de peruca, eu fui de peruca pro seu aniversário. Foi. Bem linda, assim, ó. Amigo rei. Eu não fui nessa edição. Você não foi? Você tava viajando? Eu tava em Minas. Ah. Mas nessa eu... Para! Vai ter! Eu vi, já até recebi o convite antecipado. Pelo amor de Deus, fala, não tem kikiki. Ainda bem que o tema dessa é bem de boa. É bem tranquilo. Eu amei. E esse ano vai ser incrível. Esse ano, eu contei, vai ser uma line. É que eu não vou dar spoiler a partir de junho. Pra não perder o time, mas esse ano vai ser tudo. Sério? Depois ano, você conta no off, que eu tô ansioso. Esse ano vai ser tudo, amor. Quando desligar, você dá um. Quando a gente desligar, a gente... Então, mas sobre look, a gente... Eu me vesti com stylist uma vez só no meu aniversário do ano passado, eu achei muito chique, tipo assim, ai, resolve aí, sabe? Aí eu falei, ai, cadê as opções? Ela mandava, tem essa, eu falei, quero essa. Nossa, juro, eu tava assim, me sentindo, só que muito caro, né, gente? Deixa baixo. Não, não é caro, é um trabalho. Não, né? É um trabalho, né? Mas pra gente, assim, no que eu tava podendo pagar ali... Eu amo quando a gente chama casal, porque no meio... Assim, um ó, sempre tenta cortar o outro, aí ele não, aí tá chutando aqui embaixo. Aí o casal, amor, pelo amor de Deus, o que a gente tá falando? Com certeza, é isso. Não, não é caro. Não, mas é porque o que a gente não tava podendo pagar na época, mas, né, super valorizei e paguei. Deu tudo certo e fiquei maravilhosa. Mas né? Aí, se alguém quiser entrar em contato... É, quiser parceria, eu topo. Não, porque toda vez a gente tem que ir comprar, sabe? Aí a gente fica com um monte de roupa em casa, que a gente fica, eu fico usando pra gravar vídeo, pra sair, aí eu enjoo, sabe? Mas vocês têm esses negócios... Vocês têm também, Elô, roupa de ficar em casa, roupa de ir ali, roupa de sair. Vocês têm isso eu ainda? Eu fico tenho. Bonito... E o Evan, eu fico bonito o dia Evan. Inteiro. Juro, eu não gosto de me sentir feio. Tipo, nem em casa. É, ele não gosta. Dormir, eu combino a roupa com a parte de baixo, eu gosto cueca. De ficar, tipo, bem jogadão assim. Eu ele também, fala, amor, que é isso? Luke casa, né? Eu falei, nossa, amor. Eu não dou conta. Não. Eu tento ali ficar. É porque eu já, senão, minha autoestima. Juro, por mais que eu sou leonina, minha autoestima não é muito boa. Aí eu fico tentando me sentir um pouco melhor. E aí você joga na sua. Gente, eu juro, acho que a pessoa que me vê mais feia é o porteiro e o povo que vai entregar as coisas lá em casa. Porque eu desço na primeira roupa que eu vejo. Eu não tenho lookinho de ficar em casa. Eu tô sempre de camisetão, nada muito diferente da vida real. E amor, eu desço de meia, primeira, uma calça combinando. Ixi, ratoeira. Rato. Aí por isso que é difícil pra mim, porque aí usar as roupas boas em casa, aí quando tem pra sair, eu já, tipo, já usei muito, sabe? Às vezes eu pego ele pintando o cabelo, tipo, com roupa... De sair. De sair.
pintando o cabelo. Eu só fico de pijaminho. É. Sério, em casa? Pantufa. Ai, delícia. Aham, uma coisa não. bem... Gente, e pintar cabelo é com roupa, é com blusa de vereador. É. Aquelas coisas de comício. Obrigado. Gente, não, não dá pra usar uma roupa de alto luxo. Exato. Nossa, aí, quando vai sair, fala, ai, amor, eu tenho roupa. Óbvio. Tá tudo manchada tá de tinta. Tá tudo manchada de tinta, que ódio que nossa, dá. Nossa, é pra brigar? É pra brigar. Pode brigar, é porque a gente adora que a gente tem corte. A gente tem sessão também aqui de terapia pra casal. Ah, tá. A gente vai precisar? É por isso que a gente conta com a louca. Além de influenciadora, é psicóloga. Eu amo! Você tem saudade de seguir aqueles? Não, aquelas... tem saudade? Eu ainda uso, né, pra lidar com as pessoas. Ah, entendi. Mas você usa pra você? Você consegue aplicar? Também, assim? Né? Pra... Sério? Pra me autoconhecer. Ah, entendi. Nossa. Será que eu começo um curso novo só pra me autoconhecer? Então. Que eu fiz jornalismo pra conhecer o povo, porque eu sou curiosa, foqueira. Falando em conhecer, aonde vocês se conheceram? Conta aí. Porque você era de Xingu, é Xingu que fala? São Félix do Xingu, no Pará. Xingu do Pará. Amor, e você foi lá pra Anápolis? Goiás. Mas é porque, tipo, meus pais, eles são de Anápolis, de Goiás. Então, como eu morava no sul do Pará... Tipo, era bem é bem precário, assim, porque era bem no interior, assim. E não tinha o curso que eu queria fazer. E aí eu fui pra Anápolis, que meus avós moravam lá. E aí eu fui, e aí a gente se encontrou, né? A gente se conheceu em 2012. Tem muito... Vai, já tem o quê? 11 anos? Olha, tô em 2023? É. 11 anos. Que a gente se viu... Amor, é 2023? Você é de humanas? Sou eu sou de nada. Eu sou ruim em tudo. Você formou em quê? Publicidade. Chique. E aí? Ai. E aí? Fica pra você confusa, nossa. Aí, a gente se conheceu em 2012, porque eu namorava e a gente foi numa formatura de um amigo em comum. E foi numa van, indo pra essa formatura. Aí eu vi ele lá a primeira vez. E eu tava... Doidinha. Ah, mentira, eu tava namorando, amor, tá doido. Aí eu tava lá namorando um menino lá. E aí depois a gente terminou. E... Você terminou com o menino, né? É, eu terminei com o menino. Uhum. E o João trabalhava numa loja de departamento em Anápolis. E eu fui entregar currículo nessa loja. Aí ele falou, ai, você é o menino da van e tal. Ele falou, vou te ajudar a entrar aqui. Aí ele começou a me dar umas dicas de emprego. Já dei todas que as dicas. Que dicas que você deu? Não, ele as falou perguntas assim, que a empresa fazia, né, pra contratar. Qual vai, animal Lô, você vai, quer? Gente, vai. Eu queria. Se a gente fosse fazer uma entrevista de emprego, vai, Lô. O que você perguntaria pra bom tal bom? Eu já fiz, né, RH. Eu já fui da parte que entrevistava as pessoas. Sério? Aí a gente pergunta, e o que que você, assim, o que que você faz, assim? Da não... vida? Ah. Ah, eu fico em casa, né? Faço nada. Não, mas é sério. Tem especialidade em algo? Não. Ah, eu sou formado em Direito, e tô aí pronto pra trabalhar. E na área, você tem especialidade? Já não teve? Formei o AB. Não tirei o AB, também não... Ai, não prestava atenção na aula muito. Vou ter que fazer de novo a faculdade. Se você fosse um animal, qual você seria? Formiga, porque ele que me falou, juro. Por que formiga e não uma águia? Não. Eu não lembro. Eu acho que eu falei pra você uma águia, porque a águia... Amor, você falou, você eu falou gosto formiga. Da águia. Você falou assim, ai, fala eu uma formiga. Hã? Eu gosto de águia, vê só. É. Águia. Mas talvez faça sentido você falar formiga, porque trabalha em grupo e era uma loja de departamento. Era uma loja de... no varejo, exato. Mas o João não me... e eu não fui contratado. Eu trabalho em equipe, que todo mundo não, mas fala. Aí não foi por causa disso, né? Foi por outras... Tá falando que não era bom? Sim. Não, gente, sério, mas eu não era bom mesmo. O cara me perguntava as coisas, tem experiência? Não, me dá uma oportunidade pra eu trabalhar aqui. É. E não tinha experiência. E eu amo que ele fala assim, ó, você tem alguma pretensão salarial? É, assim, óbvio. Moço, se eu for falar quanto que eu quero ganhar, tem como ser 2 milhões por mês. Não, tem como eu ser o chefe? É, tem como você sair dessa vaga? Eu fico nervosa. Eu aí faço. Ele te deu as dicas e... E aí ele não entrou, né, na loja. Ah, então... Eu não passei, véi. Não adiantou nada. Não adiantou não, nada. Não, mas aí dependia dele, né? Eu dei só um norte. Um start. É, entendeu? Aí, tipo, dependia... Enfim, aí, depois dele. Disso, a gente se seguia na internet e tal. E... Na internet, então não mentia. A gente seguia nas redes. Nas redes. A tia Cleita. Na internet. Na internet, a tia Cleita. Eu amo. Aí... E a gente, às vezes, flertava, assim. Ai, ele comentava, lindo. Eu falava, ah, lindo. Aí, não, do nada, ele converteu. Igreja, né? Ele era gay, na época que eu conheci ele, em 2012. Aí passou um tempo, depois da entrevista de emprego, ele começou a namorar uma mulher. Eu não entendi, foi nada. Abafa. Tá, mas então, o que rolou nesse período? Então, é porque, tipo, aí vem na parte quando eu me assumi, sabe? Tipo, eu não me aceitava, eu tinha aquele receio de... Quando eu me relacionava com um homem, eu sentia nojo de mim depois do prazer, sabe? Então, eu falava, eu não sou, mas eu sou, mas eu não me aceito, eu preciso saber o que eu quero. Aí eu corri pra igreja, né? Porque é o que a galera vende, assim. E aí eu fui, fiquei na igreja, era líder de célula, cantava na célula, pregava, expulsava demônio, fazia todo aquele... o processo de quem é da igreja, sabe? E aí, tive um encontro verdadeiro com Deus, assim, senti a presença de Deus mesmo, e com isso eu consegui ir me aceitando, sabe?
por ter a revelação verdadeira do amor que ele sentia por mim e tudo mais, não era... Aí eu fui e falei, ah, não tenho porquê estar aqui, sabe? Eu vou ser eu. Porque eu cheguei num limite da minha vida que eu falei assim, pô, vou fazer 25 anos e ainda não sou a pessoa que eu sou mesmo, sabe? E aí, com 25 anos, eu me assumi. E aí, a gente... Ele é meu primeiro namorado e... E a gente casou e tudo mais. Só que, nesse processo, quando ele voltou pra igreja... É, bem no começo, ele ficou noivo de uma menina. É. Compraram casa, entrada numa casa, essas coisas, tudo. Aí, eu ficava só de bituca, né? Olhando na internet, ele com essa menina. Eu ficava... Esperou eu sair, amor. E eu ficava assim... Gente, eu julgava um pouquinho. Mas é porque, tipo, dava pra ver que... Não é que não era real, mas eu via que ele tava não sendo ele, sabe? Porque ele me conheceu naquele outro lado da vida, é, tipo, sabe? Em 2012, sabe? Então, era muito claro pra quem acompanhava que não era muito real, que dava pra até ver que ele não era tão feliz assim, sabe? E só que hoje a ex-namorada dele, ex-noiva, é super nossa amiga, ela virou sapatão, maravilhosa, dormiu lá em casa. Ela veio pro Lola, ficou lá em casa, e aí a gente sai juntos, assim. Amo, ela é bem perfeita. Legal. Não, eu amo a maturidade, né? Uhum. Assim, ela... Não, mas aí, vamos fazer um adendo, né? Eles namoravam em corte, era assim, segurando a mão. É um namoro da igreja, né? Onde você só orava... E pedia pra Deus abençoar, se fosse pra ser aquilo, ia acontecendo. E era. Aí foi indo, entendeu? Porque tem um tempo, tem que esperar casamento, não tem? Dependendo. Da igreja, assim. Tipo, tem igreja que você pode beijar, mas tem igreja que é adaptar a corte. Que é só oração, pegar na mão e é só. E você já era bem resolvido, já? Então, eu me assumi com... Falei pra minha mãe, acho que com 20, eu tava sofrendo aí por um menino na internet. Nossa, eu tô falando na internet. Tava sofrendo por um menino na internet. Aqui todo mundo é internet. Que ódio também, é, Lobinha. Eu nunca falei tanto internet. Aí eu tava sofrendo por um menino na internet e falei pra minha mãe. Eu tava sofrendo muito e ela falou, ai, por que você tá chorando? Tá triste. Aí eu peguei todas as fotos que tinha minha com ele, as cartas, e falei, lê. Aí ela leu e tava assim, ó. Chorando muito. E foi isso, só que... Ela tava chorando, não era nem porque ele tinha sumido, era com a história dos dois, entendeu? Ela ficou emocionada até. É, só que daí ela... Né, ela ficou muito preocupada, porque minha irmã também é lésbica, então... É só eu e minha irmã. Aí minha irmã se assumiu, tipo, descobriram dela antes de mim, e eu tava ali na fila, queria me assumir antes. Aí minha irmã se assumiu, e depois veio eu, né? Então, foi um pouco... mais fácil, mas é um... Querendo ou não, é um baque, assim, pra família. Porque todo mundo imagina a família perfeita, né? A menina casada, almoçando ali domingo. E o menino casado com a menina, e é isso. E na nossa família não foi assim, sabe? Mas o processo foi bem tranquilo, assim, pra mim. Eu sempre me aceitei bem de boa, assim. Desde os 17, eu já me entendia bem, sabe? Já me aceitava. Só que... Ai, é isso. Casados agora? Ia ser o primeiro namorado? Foi seu primeiro Eu já tinha namorado? Ficado com outros homens, mas assim... Ele foi meu primeiro, assim. Ele que me pediu em namoro. Até hoje ele fala, nossa, eu odeio o pedido de namoro que eu fiz pra você. Porque eu fiquei sem reação. Porque eu só namorava menina. Então era eu que pedia em namoro. Eu nunca fui pedido em namoro. Aí ele me pede namoro num café, onde tava cheio de gente na cidade. Eu queria que você subisse. Eu queria que você subisse na mesa e aplaudisse. Ou ele fez assim, ó. Aceita. Eu falei, o quê? Uma faca embaixo. Ou você aceita, ou eu... Não, aí eu falei, retiro o pedido. Eu fiquei tão nervosa, eu voltei pra casa pensando. E ele ficou nervoso na hora. Ele falou assim, nossa, é desse jeito que você aceita? Eu falei... Quem falou te amo primeiro? Eu. Ele. Ah, eu falei. Ele falou, foi um equilíbrio. Nossa, eu fiquei chateada. Mas, eu tava esperando, tipo, ele... Ai, óbvio. Como que... E foi super simples. Não teve um carro de som, alguém chegando, montado num cavalo. Não, eu planejei tudo, foi lindo. Ai, babei. Como que foi? Como foi? Assim, eu quero detalhes. Que balões tinha? Tinha letra? O que tinha em cima da mesa? Tinha um elenco de apoio? Tinha alguma amiga? Quando a gente... É, porque a gente sempre tomava café junto nesse lugar, toda sexta-feira, né? Porque era... É porque era um café super... Tipo, lá em Anápolis. Anápolis. Era um café super legal que tinha lá. Eu trabalhava nessa loja de varejo. Então, tipo, as condições não eram tão boas. E aí, o que acontece? A gente tomava café lá toda quinta-feira. Porque eu tinha ganhado algum... Tipo um voucher. Tipo um voucher do café. E aí, foi preenchido. Eu acho que era de R$500 em café. Então, a gente toda vez que ia... Então, a gente foi 5 vezes nesse café. Era R$100 toda vez que a gente ia. E, falava, e a gente só tava ficando. É, e a gente tava só ficando. Aí, na última vez, quando o dinheiro acabou do café, foi a última vez que ele me pediu. Ele planejou tudo. Eu planejei, ele planejou ué. Tudo. Ele vai pagando, afinal, se der certo, aí eu... Aí ele fez tudo nesse café, porque já era uma história da gente lá sempre e tudo mais. E o legal é que nesse café, tava bem na época que eles vendiam um copo e você personalizava o copo. Ah, aí o que eu pensei? Eu fui antes no café mais cedo, peguei... Dá um vídeo. Sabe aquelas taças que vem com suflé, Nutella na borda? E o nome. E o nome.
Aí eu fui lá antes nesse café, peguei o copo, fui pra casa e escrevi, tipo assim, as frases que a gente mais falava. Isso tinha 14 dias. A gente. Vocês estavam ficando? 14 dias. Não, eu não tô iludida, imagina. Não, não, e eu falava assim, ó. Eu falava muito pra ele, ai, você precisa dormir, porque ele não dormia, sabe? Aí eu coloquei no copo, vai dormir. Olha que tosco. Essas tipo, frasezinhas, sabe? Nada, não tinha nem o que escrever. Não. Então a gente aí eu desenhei. O que mais de frase? Vai dormir, que mais? É, tipo assim, que a gente ia viajar para os Estados Unidos, que era o sonho dele e meu também de ir pra Disney, ele colocou, vamos... A gente vai conhecer os Estados Unidos juntos, uma coisa... E a gente conheceu juntos. É. Gente, então você tava fazendo a lei da atração numa taça! E detalhe... Era no copo de papelão. Sabe o que é esse copo? Tipo de... Gente, papel, o tipo copo de tá café. Dissolvendo hoje já, mas tá lá em casa. Tipo copo de Starbucks, isso, aí você vai de papelão. Isso. Só que antes dele me pedir namoro, da gente ficar, aconteceu que... Uma semana antes da gente ficar, não foi? Nossa, houve essa história. Conta já! Uma semana antes da gente ficar, a loja que eu trabalhava era no centro. Antes da gente se reencontrar pra ficar mesmo. Isso. E a gente não tava mais conversando nem nada. Em 2018, isso. Foi em 2018, comecinho de fevereiro. E aí eu trabalhava no centro e fui almoçar num restaurante, tipo, na esquina da rua. E aí eu passando pela pracinha, uma hippie me parou e ela me entregou uma pedrinha, sabe? Tipo, assim... Uhum. Aí só que ela me entregou uma pedrinha rosa. Do nada, né? Do nada. Falou... Tava eu e mais três amigas e ela me entregou essa pedra rosa. Não que eu me apeguei a isso, tá, gente? É só porque... Mas eu acredito em sinais. Fez sentido depois muito. Que a gente casou. E eu posso falar quem era essa hippie? Era... Márcia Sensitiva. Era ela. Ela tava em Anápolis. Ela tava em Anápolis. Ela tá aqui. Eu sou a E aí essa hippie me entregou essa pedra e falou assim... Ai, você vai encontrar uma pessoa e tudo mais, que você vai amar e papapá. Eu falei, meu, que louca. Uma semana depois, a gente se encontrou. Uma semana de dois, a gente se encontrou. Qual que é o nome dela, por favor? A gente nem lembra. Eu não lembro. Se ela estiver assistindo, se quiser... Meu amor... Gente, vocês... Manda pedrinha. Que segue a gente. Sei lá, brota na nossa frente, né, Lu? Uma pedra. Uma pedra. Pedrão. Pedra de rua. Um tijolo, qualquer coisa. Pode ser tijolo também. Mas enfim... E você guarda essa pedra até hoje, né? Você tem a pedra. Exato. E aí... A gente aconteceu tudo, a gente se conheceu depois... Se reencontrou depois de uma semana e tá aí. E a gente veio lembrar dessa pedra, tipo, no nosso noivado, a gente nem se tocou depois disso. Aí o João falou, amor, mas lembra... Que quando a gente se conheceu, ele falou, ah, eu ganhei essa pedra de uma hippie que falou que ia encontrar, só que, tipo, né? Nada... Passou. É. Só que depois a gente já tem quase 6 anos, a gente tá junto, a gente e casou. E eu nem sabia o significado da pedra, assim. Tipo, ela falou, ah, isso vai trazer e tudo mais, e, enfim. Aí eu coloquei, pedra rosa, o que significa? É a pedra do amor e um babado, exatamente assim. A pedra que ela deu, foi surreal? Entendi. Bizarro. E aí a gente tá aqui, aí a gente foi pro... Pra onde? Terminar a história, que eu te interrompi. Ah, qual que era? Nem lembro. Enfim, aí ela deu essa pedra pra ele e a gente casou. Do café, do copo. Ah, do café. O aí pedido. Eu escrevi no copo assim, ó, quer namorar comigo? Aí beleza. Desse tamanho, gente. Demorei ler. Aqui, ó, eu demorei dormir, ler, amor. Vai dormir, nossa, vai dormir. Vai dormir, quero conhecer os Estados Unidos. Vai dormir grande, quer namorar comigo pequeno. Rodando a caneca. Não. Eu vou mandar foto pra vocês do copo. Manda. Aí eu fiz uma cesta, aí eu coloquei um monte de coisa que ele gostava e tal. Coloquei plantinha, que essa plantinha ia crescer conforme o nosso amor. A porque eram dois cactos. E porque a planta aqui, ó. Não, e era tipo como se fosse duas pessoas, assim, um cacto. É, né? A planta morreu. Morreu, depois de um tempinho. Não, tá de boa. Aí... O que eu pensei? O João vai pedir o café, aí ela vai dar o café no copo pra ele, quando ela servir, e aí ela vai entregar a cesta junto, né? Gente, chegou lá, a mulher entregou a cesta, entregou o copo. Aí, João, o que é isso? Eu não pedi isso? Não. Que rato que é esse? É, ele não ainda reclamou da bebida, do copo. O que eu pedi não era nesse copo, não. Aí tava lá bebendo, eu falei, ô, você não vai ler, não. O copo. Aí ele, aí ele começou a ler assim. Aí ele falou, aceito. Gente, tava jeito. Cheio. Você esperando choro, você esperando. Não, véio, o café tava cheio, jeito. O café tava cheio. Nossa, eu achei eu bem paia. Assim, ó, toda gayzinha reprimida. Nossa. Tipo, tinha acabado de me assumir, assim. Ai, eu aceito. Nossa, tipo, amor. Tipo, você queria que eu fizesse o quê? Pular, você queria que choro, gente. Choro. Choro. Assim. Nossa, eu me virei. Gente, eu sou capaz. Eu sou seca, sim. Mas é porque a gente combinou que eu pedi ele... Cê é? Você é seca? Eu sou. Sério? Ah, você tem cara mesmo, tá? Essa carinha de santinha aí eu por trás. Eu sou atário. Aham, bebê. Sete signo. Sagitário. Ai, é parecido. E você? Leão. Leão, mas eu não entendo de muito signo. Muito sentimental. Mas aquário é bem saidinho, né? Não é? Não entendi, a gente não tá falando de quem. Não é não? É porque eu não entendo nada de signo, mas é a pessoa desapegada, não é ou não? E tem fogo. É, tem né? Muito aonde? Fogo em tudo. Sem ideia, né, Lovinha? Você é o quê, Rafa? Eu sou gêmeos.
Duas caras. Duas caras. Não, duas não, 13. 13. Voltando pro copo. É. Aí é isso. Aí ele pediu namoro. Você tá aí esperando... o safado, o que, que ele fez? Ah, é. Ele falou assim: ah, eu te peço em namoro e você me pede em casamento. Porque casamento é mais caro, né, amor? Gente, nossa, agora eu tô pensando. Né? Você não assustou, não? Não, né? Nossa, agora pensando hoje em dia, eu ia ficar com um pouco de medo, mas vamos então, deixar bem baixo. Não, mas tipo, eu entendi, cada um faz o seu pedido. Mas aí depois, parando pra pensar, quando eu fui pagar a aliança… É porque casamento é mais caro. Safado. Ele trabalhava ou não trabalhava, eu fiz o mais simples. E eu esperava que o pedido de casamento fosse, tipo, algo grandioso. Dúvidas. Nesse pedido de namoro, já tinha uma aliança? Ou foi só um pedido de namoro e vocês customizaram, cortaram o copo depois e fizeram uma coisa, tipo, DIY que vocês adoram, de papelão? Que ótimo! Nossa, gente. Não tinha aliança, não? Depois de um tempo que a gente comprou, né? Depois de 2 meses. É. Aliança de compromisso. Parecia um rolimã no dedo. Gente, era muito preguiça. Nossa, prata. Desse tamanho, com um fio de ouro no meio. Ai. Nossa Senhora! Ai. Pra mostrar realmente, não, mas eu… Nossa, e a gente usava, mas a gente não gostava não, mas era a única que cabia no dedo. E aí, quando foi pra noivar, porque a gente noivou com quantos meses? 6, 7? 7 meses, 7, 8 meses, acho, de namoro, a gente noivou. Devagar. Vamos devagar. Gente, que eu amei, assim, vamos começar devagar, 4 dias, namoro. 14, namoro. 8 meses, aliança, casamento. Mas a gente só casou… Tipo assim, a gente casou porque eu ganhei todo o noivado. Eu tava, eu tava na sala de aula, falando assim pras minhas amigas. Ai, nossa, eu e o João vai tá pensando em mudar de cidade e tal. A gente queria até noivar. Aí meu professor ouviu da faculdade, a mulher dele trabalhava com o evento. E deu todo o nosso noivado, que tipo… Fofo. Ornamentação, as flores… Flores, tudo, foi incrível. Decoração, tudo, ela deu tudo. Aí eu falei, amor, ganhamos noivado, me pede em casamento agora. Não, aí foi a pressão pra pedir ele em casamento. Ah, tá. E a gente já tinha marcado a data do noivado, ele não tinha me pedido em casamento. Aí eu falei, me pede casamento, me pede. Comecei a pilhar ele. E foi horrível, tipo, pedir… Foi horrível. O que a gente vai terminar agora? Gente, né? Porque o pedido foi… Foi o pedido de casamento mais horrível da face da Terra. Mas aí vocês choraram nesse dia. Não. Ele chorou, porque eu já tava tão puto no dia do pedido de casamento. Foi aonde esse pedido? Na sala da minha casa. Oxi! Como foi? Umas coisas bem café. O que que acontece? Eu pensei em tudo. Tipo, falei, ah, como tadinho, a gente trocou aliança de compromisso em Pirinópolis, que é uma cidade de interior lá, mas tem cachoeira, é bem gostosinho, foi nessa cidade. Eu falei, vou pedir ele em casamento lá, em cima de uma montanha. Vou contratar um fotógrafo pra tirar umas fotos. Lá tem um monte de cachoeira, lá é lindo. Vídeo e tudo mais, planejei tudo isso. Chegando um dia antes, a joalheria não me entregou a aliança e o fotógrafo adoeceu. E a montanha caiu. Amor. A montanha no chão, virou só o farelo. Nossa, a montanha poderia cair, né? Credo, que ódio, Deus, que é raiva. Nossa, não, mas, tipo, a montanha é um lugar, tipo, aleatório. Vai vendo uma montanha. Sabe aqueles montes de cupim vermelho que tem em meio de e pasto? A gente aqui, e a gente não. Ai, que lindo! Nossa, que ódio. Juro, não, era bonitinho, né? Aí deu errado. Enfim, esse. Deu errado. Não, aí esse dia vocês tinham que ter ido pra tomar um banho de cachoeiro, eu acho. É, pra exato. Pra mas não aí deu, não deu, né? E ele já tava putaço, porque faltava, acho que, quantos dias pro noivado? Uns 10? Faltava, acho que, menos de um mês pro noivado. É, enfim, eu tinha que pedir, ele tinha que pedir. E aí eu falei, ah, vou ter outra ideia. Liguei pras amigas dele da faculdade e falei assim, ó. Já que ele pediu namoro lá no café, vou fechar a parte de cima do café e vou chamar a família pra ir pra lá e os amigos mais próximos pra tá lá também. E aí, vou pedir lá, bonitinho e tudo mais. Ai, gente, as amigas dele… Nossa, elas… Tinham tipo... mamado no bar, na frente da faculdade. Contou. Não, não contou, mas ficaram dando tanta pala, tipo assim, amanhã tipo... a gente tem que ir lá nesse amanhã café. Elas nunca foram no duas café. 2 horas da tarde, eu vou te buscar, que a gente precisa… Tipo, elas começaram a me pressionar tanto bem nesse café. Eu falei, gente, eu não vou nesse café. Eu dando presente surpresa, quer saber o que é? Que ó. Faz uma dica. Ilô, você não tá achando suspeito? Tá muito em volta do café. Vocês querem fazer um publi? Esse café é de vocês! Eu quero saber o nome. Vocês são donos do café? A gente veio com a marca. Da tia deles. Então, no final, a gente vai falar. Tá. Aí não deu certo. Aí eu desconfiei. Aí ele desconfiou isso, a gente tava na… Tipo, faltava um dia, né? Seria no outro dia, no café. Ele tava lá em casa, no quarto. Aí eu descobri. E a Ana, ela é nossa amiga. Ela é nossa amiga e trabalha com a gente. Uhum. É, e aí, ele mandando mensagem pra ela, falando ela assim… Indignada. Falando assim pra ela, nossa, o João vai me pedir em casamento. E eu descobri tudo, me contaram e não sei o que. Aí a Ana vai me mandar mensagem: João, fudeu, pede agora. Aí eu falei: é o quê? Vai eu encher os balãozinhos, gente, de letra. Nossa. De letra. Marry me. Ah, gente, aqueles balão. Sabe aqueles balão que coloca gás hélio? Só que não tinha gás hélio, aí ficou na boca. E aqueles pequenininhos. Aí ele encheu, colou na parede com durex. Não, era uma linha de anzol. Linha de anzol. Não sei.
preguei com um esparadrapo, que era o que tinha em casa, porque nem na fita parede. Tinha na parede, e preguei a outra na parede. E fora que não tinha o ponto de interrogação. Eu tive de que balão. Fazer de balão, né? O ponto de interrogação de balão. Porque todas as letras eram de balão e o ponto de interrogação não era. Porque eu não achei. Eu fiz GVA. GVA, sabe aquelas cartolinas? Sei. O dia nesse dia teve 48 horas? Não, mas é porque eu descobri cedo. Aí eu reclamei pra ela, ela contou pra ele, então ele teve tempo. Essas horinhas pra planejar pra me pedir à noite, entendeu? Bontal, você sempre pressionando, engraçado. E ele todo assim, eu vou casar, né? Vou casar, vou. Iludida, não. Querendo ou não. Ou não. Não, não, e ele chegando... Queria, né? Só que eu tava preparando todo um vlogzinho, porque eu não era da internet e ele já era. Então eu sabia que ele gostava disso, de registrar tudo e tudo mais. Aí eu falei, então vou fazer um negócio aqui, porque eu sei que ele vai querer postar depois. Fui fazendo, tipo, vlog. Ah, hoje é tal dia, tô fazendo isso, tô fazendo aquilo. Que doido, tal dia. Aí eu falei assim... Aí a Ana foi e falou, João, vai ter que ser agora. Eu falei, pega a merda desse celular e vê o que eu já fiz. Aí deixei ele no quarto vendo os vídeos enquanto eu ficava enchendo os balão, gente. Aí na hora que ele terminou, ele falou, terminei. Eu falei, vem cá na sala. Aí que cheguei na sala, ele tava com a aliança assim, ó. Gente, eu prometo. Carisma. Não, ele fez assim, ó, quer casar comigo? Na mesma animação do sim, do namoro. Aí eu falei, nossa, que era? Eu, né, fiz assim, ó. Bem emocionado. Foi horrível. Mas eu... Foi horrível. Não, mas calma aí. O interrogação, ele cortou o EVA assim. E como que vai colar o ponto? Aí como que ele pensou, ponto? Vou pegar um chaveiro. Sabe o chaveiro? Negócio? A voltinha do chaveiro? Uh-huh. E tava escrito Me Marry. Tá oposto. Aí ele colou lá com um chaveiro e tal. Nossa, eu falei, mas o que vale é a intenção. Tem fotos, eu vou mostrar pra vocês. Só que daí, ano passado, a gente... Ontem fez um ano, aí eu refiz o pedido. Ah, ontem fez um ano de ter refeito o pedido. Isso. Aí a gente foi pra Paris e aí eu pedi ele em casamento em frente à torre. Ai, meus amores, mas aí. Aí deu um upgrade. Aí tudo ficou pra trás. É. Né? Aí eu esqueci. Eu me apego a isso, porque assim, Lô, tava tudo dando errado. Uma hora deu certo. Uma hora foi. Sempre assim, no final da festa. A gente persistiu pra estar junto aí. É. Gente, foi muita bateção, foi muito café, foi muito EVA. Foi muito chaveiro. Não, a gente passou por muita coisa também. Até no nosso. Pra gente casar, porque a gente morou em. Aí, detalhe, a gente noivou e foi morar na praia. Pra quê? Pra quê? Por que morar na praia? Quem teve a ideia? Por que Montalvão? Quem teve a ideia? Quem? É, mas ainda nossa, bem. Amor, mas, não, mas graças a Deus, a gente já conversou sobre isso, né? Graças a Deus, eu tenho você, tipo. Porque, pra impulsionar. Porque se não fosse ele, eu estaria na empresa até hoje que eu trabalhava, sabe? Sim. Então, tipo assim, eu acho que no relacionamento tem que ter um pra claro, puxar. Apoiando, gente, eu sempre ficava sonhando. Eu falava, amor, deixa eu apresentar esse sonho pra você. Aí eu apresentava e ele falava, não, esse não. Aí eu guardava. E esse? Aí a gente. Eu sempre fui atiçando ele pra gente crescer sim, mesmo, sabe? Sim. Porque eu nunca quis viver minha vida inteira na cidade que eu nasci. Eu tinha aquela cabecinha fechada de tipo, ai, tô trabalhando aqui, eu quero ser gerente. Depois diretor, sabe? Porque eu via isso, era o que eu via. Sim. Eu não via outro mundo, assim. E aí ele veio e foi me vendendo essas ideias aí. Aí eu falei, olha, sabe como que vai ser? Eu tô trabalhando, eu comecei a trabalhar de professor de inglês, que eu não... Vamos deixar baixo essa parte. Mas eu amo essa história. Não, gente. Deixa baixo não, amor, que a gente vai falar tudo. Oh, aí eu entrei nessa escola de professor de inglês e ganhava R$600. Oh, really? Aí eu trabalhei lá, tipo, uns 4 meses, juntei R$600 vezes 4 é quanto? 6 vezes 4? 4 vezes 6. Ai, é? 30. R$30. Aí eu juntei esse dinheiro e falei assim, amor, tô trabalhando ganhando R$600. A gente pega 2 e pouco, 3 mil que eu tenho, você vende sua moto. Ah, eu tinha uma moto. Ele tinha uma moto, 7 mil. Vende sua moto, pede demissão, 7 mais 3 da demissão, 10. Mais 3, 13, partiu e morar na praia. E a gente já tinha uma média de como era morar em Floripa, assim. Não bem, né? Mas a gente tinha uma média de como era morar. A gente olhou o valor. De valor pra morar em Floripa, Google. Valor. E por que Floripa? Também não sei. É porque eu falei assim, amor, vamos sair dessa cidade. Vamos, já que a gente não gosta de morar aqui, vamos vender água na praia. A gente se vira lá, você vendeu água emprego. Na praia? Nem nós. Ah, eu joguei as ideias pra ele, ele começou a falar, nossa, vamos morar na praia? Aí eu falei, quem que você conhece que mora na praia? Porque eu não conheci ninguém. Aí tinha umas meninas que estudou com ele na faculdade e tava morando em Floripa. Aí ele falou, ai gente, Floripa é bom? Aí elas, Aí a gente foi. E foi. Mas aí apartamento? Vocês moraram aonde? A gente ficou na casa dessas amigas durante 15 dias. Uhum. Que foi tipo, uau.
morar foi bem difícil morar. Babado, por quê? Gente. Amor, e numa kitnet, né? Não, era, e é babado. Não, era uma kitnet muito pequena, muito, muito, muito pequena. E Floripa tava no verão, então lá fazia 42 graus. E era de madeira, assim. E a kitnet era toda de madeira. Então, tipo, a gente dormia no mosquiteiro com... Suando. Debaixo da escada, porque elas não tinham, tipo, espaço também pra gente... Tipo assim, a gente dormia debaixo da escada, porque era o espaço que tinha pra gente dormir. É que era um sobradinho de madeira muito pequenininho, que a escada já era assim, sabe? Aí subia, elas ficavam meio que agachadas lá em cima. Eu tô achando muito... Eu tô achando tudo muito Harry Potter. Porque assim, ó, pensa comigo, a pedra filosofal da Marcia Sensitiva. A montanha, né? A montanha, a gente tem o monte ali de Hogsmeade. E agora, embaixo da escada, que era onde o Harry dormia. Contem mais, gente! Então, aí, depois de 15 dias, eu falei, amor, vamos procurar algum lugar pra gente morar. Aí a gente pegou dinheiro. Detalhe, nisso tudo, foca nessa parte, nisso tudo, depois de um tempo, eu descobri que o João foi roubado e ele não tinha levado dinheiro. Roubaram o dinheiro da moto dele. Eu não tinha o 7 mil da moto. Como assim? Então a gente... Desculpa. Não, a gente foi pra Floripa com 2, 3 mil reais. Só que ele não sabia. E aí, eu ficava... Por que que acontece? Você não dormiu, né, durante os 15 dias? Amiga, foi um inferno, minha vida. Durante, porque eu fui falar... A gente mudou em janeiro. Eu fui falar pra ele o quê? Em abril? Em abril, que ele não tinha o dinheiro. Abril ou maio. Eu falava, amor, vamos comprar pelo menos um garfo. Ele, ai, amor, vamos parcelar em 10? Era tipo... Porque eu já tinha pedido conta do meu emprego de 7 anos. Eu não peguei acerto nenhum. Eu recebi 2 mil reais de acerto também, que foi pra pagar as contas do mês. Eu falei, se eu falar pra ele que eu perdi todo o dinheiro que eu fui roubado, ele não vai. Meu Deus. Eu não vou, eu vou arriscar. Como? Eu confio no meu potencial. Como você foi roubar? Você caiu num golpe vendendo a moto? Ai, nossa. Passou por nós. Eu era muito, tipo, porque eu nunca tive... Tô rindo com muito respeito. Não, amigo, pode rir, que hoje a gente ri muito disso. Ah, tá. Mas assim, eu nunca tive esse... Como é que fala? Um pai pra me ajudar, essas coisas, sabe? Eu nunca tive um amigo nessa... Nunca tive. Sempre eu era muito independente. Desde os 15, eu fui muito independente, assim. Então, eu resolvi minhas coisas. Então, se eu cair no buraco, eu me viro, entendeu? Uhum. Então, eu falei, ah, eu tenho potencial pra... E já que tinha pedido demissão, já tava tudo ferrado. A passagem comprada, se ele me avisasse, eu ia falar, não, como que a gente vai com 3 mil reais? Uhum. Tipo, não tem Exato. Como. Aí, ele me omitiu essa informação. E aí, eu falei, amor, vamos alugar um lugar? Eu pego um dinheiro que eu tenho, né? Desse dinheiro, a gente achou um aluguel de 800 reais. E a gente alugou. Aí foi, começou tipo, foi incrível, né? Nossa primeira casinha, era uma kitnet muito pequena. Tinha uns 10, 15 metros quadrados, muito pequenininho. Uhum. E aí as coisas foram acontecendo, assim. Aí ele começou a distribuir currículo adoidado, assim, sabe? Pela cidade, pra conseguir um emprego. E aí se achou primeiro descarregando caminhão numa loja de departamento. Tipo, ele trabalhava no shopping até meia-noite. Sim. Chegava em casa 1 da manhã, aí a gente jantava. Aí ele acordava no outro dia, tipo... Cedo pra fazer almoço. Pra gente almoçar e ele ir pro trabalho, tipo, meio Enquanto dia. Isso, vamos estar na praia, fazendo yoga. Eu depressivo em casa, juro. Dentro de um quarto, ele não saía de casa, porque a gente morava, tipo... E não conhecia tipo, ninguém, e não, né? Não tinha conheci ninguém. A gente não tinha ninguém mesmo. Eu não tinha amigo. O João, que era a única pessoa que tava comigo, trabalhava o dia todo. Eu morava num apartamento muito pequeno e eu ficava lá o dia inteiro. Aí eu comecei a ter depressão, ansiedade. Tipo, começou a dar... A minha saúde mental ali foi horrível. Aí eu comecei a me fechar pra tudo. Me afastei da minha família, sabe? Tinha crise de pânico. Quando eu via gente, eu ficava desesperado. Gente, era horrível. E aí eu... Até um pouco da minha timidez veio disso, sabe? Uhum. Desse trauma, assim, que eu não me conectava com as pessoas. E o João falava, amor, tenta ir na praia, pelo menos. Eu não conseguia sair de casa, gente. Era muito ruim, assim. E como eu já trabalhava com público, né? Que eu trabalhava, tipo, numa loja também. E aí eu chegava em casa, ele não tinha nada pra me contar. E eu só descarregava tudo que eu tinha vivido, sabe? Então, pra ele era muito difícil, assim, na época. É, foi bem difícil. E a gente viveu isso 2 anos. Muito tempo. Vocês tinham quantos anos na época? Só pra... Foi 2019. É. Hoje eu tenho 27. Eu tinha 2019 menos 27. É isso. Eu tinha 27. 18. É, eu acho que eu tinha 23, 24, por aí. Eu tinha isso aí. E depois disso, ele conseguiu sair desse emprego e foi contratado em outra loja de departamento que ele ia ganhar mais. Só que nesse tempo que ele trabalhava, eu ficava em casa gravando conteúdo. Tipo, por mais que eu tava sofrendo, eu transformava aquilo em tentar fazer alguma coisa. Aí eu fazia foto criativa, aí eu inventava uns desafios na internet, aí eu vendia filtro de editar foto. Eu sempre dei meus pulos, sabe? Uhum. As marcas me procuravam bem no começo e falavam, ah, eu tenho... R$100 pra te pagar, faz, eu fazia, e eu achava que eu tava, tipo, sabe? E eu ganhava meu dinheiro ali. Então, sim. O João trabalhando fora, eu conseguia, em casa, ganhar o mesmo tanto que ele. Então, a gente conseguiu se virar até bem ali. Só que em Floripa mesmo, chegou um nível que ele tava ganhando o que eu ganhava, que eu ralava pra trabalhar 30 dias. Ele ganhava, tipo, sei lá, 2 semanas, sabe? É, com a internet. Com a internet. Aí eu falava,
Porra, e tipo... nessa época eu tinha 42 mil seguidores? 42? É, 42. 42 mil seguidores. Então foi mais ou menos aí que deu o start inicial de começar a ver internet como job. Isso. Porque antes você gravava os vlogzinhos, não entrava dinheiro, entrava. Não. Então era, então era mais por, é. pelo Kiki. É. Sempre Sim. foi hobby. Aí eu sempre me virei assim, sabe? Tentava... O que eu tinha ali, 42 mil pessoas, eu tentava transformar aquilo em renda. E deu certo. Eu comecei a me virar. E bem pro final, o João trabalhava nessa loja de departamento e ele tava ganhando bem. Só que veio a pandemia e o salário dele caiu pela metade. Então, tipo, todo mês ele trabalhava o dia inteiro. Aí ele me pedia todo mês R$300 emprestado. Aí eu emprestava. No outro mês ele pagava e pedia de novo. Então, tipo, a gente não tava... E eu não tava mais feliz em Floripa. Eu já tinha passado por muita coisa. O João também não tava feliz. É meio que eu tava já pagando pra trabalhar, sabe? Não fazia muito sentido a gente estar ali. Não tinha nada que prendia. A gente não tinha família, não tinha nada ali. Uhum. Só o que ganhava era pra gastar, pra viver. A gente vive só pra isso. E nessa época, era bem complicado. Porque no começo, como a gente não tinha dinheiro pra nada, a gente demorou, tipo... uns 6 meses pra comer pizza, sabe? Uhum. A gente não... Ou quando eu juntava com essas amigas, ia pra casa, aí dividia entre quatro pra ficar ainda mais em conta. Mais barato, a gente passava, tipo, uns perrengão mesmo, assim. Aí a minha mãe foi... minha família foi lá visitar a gente e viu que não, a gente não tinha... Porque a gente não passava isso pra eles, né? Tipo, que a gente tava... com dificuldade. Situação e tudo mais. A gente colocou na cabeça que a gente saiu de casa, era pra se virar. Então, tipo, eu não ia ficar preocupando meus pais, tipo, ai, tô passando dificuldade. Eu queria que a gente se virasse pra ver como que a gente ia sair como um casal mesmo, sabe? É, nas dificuldades, assim. E acho que por isso que a gente é tão forte hoje, porque a gente passou por muita coisa junto. Pelo então, pior e vive o bom agora, sabe? É, a gente passou bem pelo pior, assim. Foi bem difícil. E aí... meus pais foram visitar a gente e viu que não tinha, tipo, muita comida e tal. E levou a gente no mercado pra fazer compra. E eles ficaram, tipo... Meu parecia Deus, aqueles programas de domingo, sabe? Vai no mercado, escolhe o que quiser. A gente pegando bolacha, chorando. Segundos. Eu pegando Danone, assim, ó, chorando no carro. Eu pegava os Danone e falava, ai, o Danone. Não tinha dinheiro pra comprar, gente. Era o uhum. Caramba. Então, assim, gente, foi um grande... Foi muitas provações até chegar... Sim. Onde a gente tá hoje. Dia de luta pra chegar no dia de glória. E eu trabalho com internet desde 2015, então tinha muito tempo que eu fazia... Eu nunca desisti, gente, juro. Tava lá postando, me virando, assim, pra... Porque, eu sentia que uma hora ia. E eu nunca me dei bem emprego nenhum, sabe? Eu sempre pedia demissão, era demitido. Era horrível. E... Aí é isso, né? A gente tá aqui. Depois e do professor de inglês, você tava com... Por que você tá querendo fugir? Precisava. It's possible you talk about that. Russ. Gente... Uma dúvida antes. Você fala inglês fluente pra você dar aula? Como que era? Vamos quero saber de onde que vem esse inglês pra poder dar uma aula. Por isso que ele não quer contar, eu acho. Gente, é porque envolve... Acho que é tipo um crime, né? Mas já bem baixo. É porque... Oi, Polícia Federal. Então, toque. 3 batidinhas. A gente tava com esse plano de mudar pra Floripa. Aí surgiu uma vaga de emprego numa escola pra ser professor de inglês pra substituir uma professora que tava grávida. Aí eu falei, sei falar hi. E pra mim tá ótimo. Aí eu me candidatei lá e me chamaram pra entrevista. Aí a mulher falou, então, é pra aula, pra dar aula pra criança. Então, tipo, eu fiquei bem mais de boa. Era uma apostila, que era pra falar colors. É o verbo to be. Verbo to be. Essas coisas, eu sei. O básico do básico, eu sei. Aí cheguei lá na entrevista, e a mulher falou, ah, você fala inglês? Eu falei, falo. Morei nos Estados Unidos há anos. Nunca tinha ido. Minha família americana, falei. Sou formado em tal escola. E tava lá, né, vendendo meu peixe. Aí ela falou, tá contratada. Eu falei, pois, vamos nessa. Tem que... Aí... Você sabe, gente, eu nunca tinha sido professor de criança, não sabia como que lidava, né? E eu cheguei lá, gente, eu peguei uma turma, as crianças, tipo assim, naquela fase, sabe, gritando. E como eu não sabia calar um pouco as crianças, né, eu organizar a aula, eu comecei a dar apostila. Gente, eu dei apostila em 15 dias. Que era pra 6 meses. Os meses e que eu saí falando tudo. Dei apostila. As crianças, tipo, perdidas, tanta tarefa que eu dava pra elas fazer. Eu, tarefa, work, homework, e eu falava. Aí as crianças faziam. Aí eu ajudava, né, foi tudo bem. Aí depois de um tempo que acabou as apostilas, eu comecei a falar, vamos assistir filme em inglês. Botava filme em inglês pras crianças assistir. E assim e foi. E você aprendendo junto. Aí só que depois de uns, acho que eu fiquei lá, três meses, quatro, né? Eu fui demitida. Por quê? Aí eu durei quatro. Por quê? Eu não sei. Acho que descobri o currículo. Nossa, engraçado. É a diretora, não é? Não, mas tipo assim, gente...
eu fui, né, eu fui errado, né, um pouco assim, né, não vou negar. Mas é porque a gente conta isso com humor, né, porque você não era professor nem nada. Mas ele sabia o que era pra fazer, porque era pra criança, tipo… É bem criancinha, tá, sabe? Cor, então, tipo, sabe? Não era uma coisa que eu precisava realmente saber… Red, yellow… Essas coisas mais profundas. Então, era só pra substituir ali, porque eles estavam desesperados, porque não tinha gente pra dar aula. Uhum. Aí eu fui. Nossa, eu acho que uma das crianças foi o Lucas Guedes. Hoje ele vai se apresentar, ele vai falar Red! Divine! Aí eu, que isso, mana? Onde você aprendeu esse inglês bom, tá ou bom? Eu dava meus pulos. Certeza. Juro, eu dava e meus pulos. E os pais, assim, engraçado, a apostila em 15 dias. Né, toda pronta, que é essa escola? Mas foi de… Deu certo. Depois. Enquanto durou ali, deu. Foi o dinheiro que salvou, né? Se não fosse isso, a gente teria… Sei lá. Nossa, mas eu era super querido na escola, as crianças me amavam, sabe? Eu era um professor muito legal. E tem umas que te mandam mensagem hoje, não tem? Tipo, você me deu aula e a criança cresceu. Já tá grande, né? Falando inglês. Falando inglês. Pelo menos deu certo. Ah, deu certo? Fala hi, eu falo hi. Só que ele fez em outro lugar, mas aí você foi. A criança morou fora e morou fora. Foi assim. Não, mas falar que família americana é babado. Não é. Não, você conseguiu enrolar bem. Consegui. Só que aí depois, voltando só pra… Pra as pessoas entenderem como que a gente chegou em São Paulo, depois que o João pediu demissão, que não tava dando mais rentabilidade pra gente lá em Floripa, eu falei, amor, eu tinha 70 mil seguidores. Eu falei, eu tenho 70 mil seguidores, vamos pegar o dinheiro que a gente tem. Em qual rede 70 mil seguidores? No Instagram. Instagram, que era bastante. É, 2019, é, tava ali. Época ali. É, aí eu falei, amor, eu tenho esses seguidores, vamos tentar a vida em São Paulo, já que tá na pandemia. Se tudo der errado, a gente vai pra fora fazer faxina, ou tipo… Tinha… Não que, tipo, a gente só queria prosperar de alguma forma, sabe? Eu tava muito cansado de estar no mesmo lugar, o João tava cansado de trabalhar na mesma empresa. E também a gente tava animado, sabe? Pra viver uma coisa nova. E também era meu sonho sair do país. Então eu tava assim, vamos pra São Paulo. Não deu certo, vamos pra fora do país. E não deu não… certo. Vamos… Eu sempre jogando. Vamos pra Lua, eu jogava pra qualquer lugar. Aí, amor? Aí a gente veio pra São Paulo. A gente pisou aqui, tudo aconteceu. Tipo, foi surreal. Foi surreal. Tudo, mas tudo. Na outra semana, a gente tava na casa da Luísa Sonza. Aí, na outra semana, a gente conheceu muita gente. Tipo, aconteceu tudo. Um vídeo viralizou. Mas isso em paralelo, então, foi na época do TikTok. E aí, você viralizou ali no TikTok. Então, você acabou tendo abertura pra conhecer essa galera famosa. Ou não? Não, então… Você chegou… Oi, aqui é a casa da Luísa. Não. A Fátima puxou pra dentro. É porque a gente… A Dai Lins, ela é de Goiânia. E aí, ela era da mesma igreja que eu, e o Lu já conhecia ela. Então, antes do The Voice. Antes do The Voice e tudo mais. Então, quando a gente chegou aqui, a primeira pessoa que a gente foi reencontrar foi ela. Que aí a gente conheceu a Carol, e aí foi conhecendo a galera, Lady Nada, todo mundo. Aí… Isso foi em 2021. E tudo começou a dar certo, assim. Só que eu fui viralizar no TikTok em 2022. Então, de 2021 pra 2022, eu fui crescendo ali aos poucos, assim. Bati 100, aí batia 200, aí depois bati 300. Aí, em 2022, cresceu muito, assim, sabe? No TikTok e no Instagram. Porque viralizou o seu vídeo com seu pai. É a época da pandemia, né? Foi. Que pegou ali. É, mas tava bem já. É, bem já, no finalzinho, já assim. Tava, Porque viralizou um vídeo do… Porque o pai dele trabalha como Uber. E aí, todo passageiro que entra no carro, assim, ele fala do Lu. Ele fala da música dele. Aí ele tira foto, aí ele grava stories. Grava áudio. Fala, consegui mais um seguidor pra você. Ele vai no açougue, ele fala, segue meu filho. Ele sempre manda áudio. Aí eu fiz um compilado e postei no TikTok. E bombou esse vídeo, sabe? Aí eu comecei a ganhar seguidor daí também. Aí, logo depois, a gente foi pra Londres. Que foi o primeiro lugar que eu fui fora do Brasil. Eu tava muito empolgado. Aí gravei lá e um vídeo bombou também, né? Tipo… Qual vídeo era? É porque eu falei, as ruas daqui tem pedra, os bolos. E tipo, eu pegava nas coisas muito deslumbrado. Eu falava, olha a mesa, sabe? Essas coisas. E deu, sei lá, uns 20 milhões na época. Foi, bombou muito. Nossa, foi muito bom. Ô, João, você meio que caiu, então, assim, no rolê de… Eu odiava. Gravar? Eu odiava. Ele me filmava, eu falava, Deus me livre. Ele virava a câmera, porque ele queria gerar um conteúdo ali de casal e tudo mais. Eu falava, não quero, não consigo falar. Eu ficava muito tímido, sabe? E aí, aconteceu que um dia a gente tava brincando aqui, já em São Paulo, já. E eu coloquei uma peruca. E a gente tava… Foi brincar, dançar, sei lá. E eu filmei isso. E eu gostei, porque eu acabei postando e a galera gostou, sabe? Eu falei, pô, será que é um sinal aí pra começar a fazer isso? E aí, eu comecei a aparecer sempre. Porque quando eu colocava a peruca… Vinha uma personagem. Vinha uma personagem, entendeu? E aí, eu falava… Você não ficava mais tímido. Eu não ficava tímido, eu não tava nem aí pra câmera, sabe? Tipo, falava. E a galera foi gostando. E aí, foi
crescendo os seguidores, uhum. sabe? E aí, então, você produzia seus conteúdos, você foi se descobrindo, aí você vai fazendo personagens e tudo pro TikTok. Pro Instagram. E aí, eu tirava do Instagram e colocava no TikTok, né? Sempre o mesmo conteúdo, assim. Uhum. Ou às vezes, eu pegava um conteúdo de stories e jogava como um vídeo no TikTok. E aí, foi crescendo. E aí, tipo, a gente foi gravando mais conteúdo juntos. Vi que a galera foi gostando de casal. Porque é tudo de humor, né? Na mesma coisa, pegada. Nossa, eu amo esse nicho, assim. É bem... E aí, como ele ainda tem, tipo, por mais que é o mesmo sentido de humor, ele ainda faz... Eu gosto das expressões dele, porque eu fico rindo dele, assistindo ele em casa. Mesmo vendo ele gravar, eu gosto de assistir depois pra rir. E aí, tem vídeo que eu falo assim, amor, você precisa fazer com as suas expressões, sabe? Tipo, por mais que a gente faz o mesmo nicho, eu faço mais aquele sketch calada, que é da só... Da bolsa e tudo mais. E ele, as expressões, eu gosto. Então, a gente consegue até se ajudar em questão de conteúdo também, sabe? A gente sempre se ajuda. Vocês conseguem se assistir? Vocês... Eu odeio. Eu não gosto. Eu tenho dias. Eu tenho dias que eu gosto. Eu tenho pânico de ouvir alguém escutar a minha voz. A minha mãe, quando vai ver stories perto, eu falo... Não, para. Mana, não. Não. A gente não se assiste perto. Tipo, quando eu vou pra um lado da casa, ele vai pra outra, aí... Não consigo. Lô, isso configura o quê, será? Eu não sei, que eu acho... O que configura? Ou será que é todo mundo que é assim, que trabalha na internet? Sabe o que eu faço, gente? Eu posto e eu jogo o celular longe e corro. Tipo assim, Fernandópolis. Depois de horas, eu volto e pego. Eu não consigo... Gente, eu não consigo me assistir. Eu não consigo ouvir minha voz. Eu não consigo acompanhar. Parece que eu tô sendo insuportável o tempo inteiro. Eu fico assim, nossa, que vergonha. Eu não sei o que que é, eu acho que... Sei lá, eu vou... Autossabotagem, trabalhar, né? Isso na terapia. Será que é autossabotagem? Eu acho. Mas é porque é tudo muito diferente do que a gente... Eu acho, quando a gente tá ouvindo, é muito diferente do que a gente acha que tá fazendo, sabe? Do que a gente tá conseguiria gravando. Entender? É, tipo... Eu mesmo odeio minha voz. Tipo, gravada nos stories, eu odeio, não gosto, assim. Tipo, por isso que eu não assisto. A porque... minha sai mais fina. A minha também. E eu já falo muito alto, né? Eu não gosto. Bom dia! Mas aí, tipo, é isso. Tem dia que eu amo me assistir, mas tem dia que, meu Deus... Não dou conta. E aí, vocês se encontraram. Como que é morar junto? Vocês têm uma vida... Porque assim, ó, tem o CPF, tem o CNPJ, e tem o CNPJ do casal com o CPF do casal com certidão de casamento. É. Como separar isso? No começo foi... não foi difícil no começo, a gente foi tipo ali, ai, nossa, que legal, vamos trabalhar junto, dá a mão, vai ali. Só que quando o volume de trabalho vai aumentando, ou vai... O estresse vai crescendo. Estresse, problema com publicidade, com qualquer coisa. Nossa, a gente começava a brigar muito, sabe? Mas brigava por trabalho. Mas a gente, na real, a gente sempre soube separar muito o trabalho da vida pessoal. Então, depois a gente sempre ficava de boa, mas era horrível, assim. No começo foi bem difícil, aí... A gente até contratou a Ana, que já era minha amiga, pra trabalhar com a gente, porque... Pra aliviar um pouco ali, sabe? É quando trabalha junto, acaba não dando muito certo. É foda. É muito... E a gente, tipo, mora junto, trabalha junto. É, fica 24 horas do tempo junto. E a gente faz literalmente tudo junto. Tipo, tudo. Mas tudo. Isso é do nosso relacionamento. A gente daria conta. Eu fico vendo, tipo, porque a galera... Tem gente que se assusta um pouco, assim. Mas é porque a gente foi acostumado assim, sabe? Desde o começo. A gente vai deitar... Não tem aquela questão do... Tipo, ah, eu quero ficar mais na sala assistindo filme e você quer dormir. Não, a hora de dormir, gente, parece dois vai que, dormir. Sabe quando mulher convive muito e menstrua juntas? É igual, a gente olha pro outro, vamos deitar? É o tempo, gente, é umas coisas que é muito bizarro. É tudo muito igual. Se um almoça, o outro tem que almoçar na mesma hora. Se um janta, tem que jantar na mesma hora. Mesmo se tiver sem fome, amor, é hora do almoço. É hora do almoço, a gente senta lá e ó. Entendeu? Pasmem. Janta, é hora da janta. Entendeu? Porque assim, às vezes acontece, sei lá, não sei com vocês. Mas tem dia que você não tá afim, você não tá bem, você não tá inspirada. Mas aí enquanto você vê o teu marido ali fazendo conteúdo, você se inspira, aí você acaba fazendo... Não, porque é tipo, quando ele... Como a gente fala um pouquinho baixo, assim, nos stories. Então, tipo, quando ele tá gravando, eu fico atento no que ele tá gritando, falando. Aí, tipo, tem hora que ele fala, eu falo, amor, isso aí não, amor. Apaga, grava de novo. A gente se ajuda. Tipo assim, às vezes você fala uma coisa e fala, olha, vamos postar isso. Não, vamos. Aí a gente vai sempre se apoiando. Mas quando eu não tô num dia bom e eu vejo que ele tá gravando horrores, assim, sabe? Aí eu fico, nossa, será que eu preciso aparecer? E vice-versa, né? A gente sempre fica se cobrando. É, isso que é o complicado. É porque cada um tem seu tempo. É muito difícil. Parece que aí você abre o Instagram, tá todo mundo sendo produtivo. Ele tá sendo produtivo. Meus amigos estão sendo produtivos. E eu tô num dia péssimo. Aí a gente tem que saber se respeitar ali. E tá tudo bem. E tá tudo bem. Aí agora eu tô... Mas eu tô aprendendo a me respeitar até demais. Porque eu tô ficando tão sumido.
Mas isso pra mim é a maior terapia da vida, tá? Eu tô, tipo, sei lá, faço 9 anos de conteúdo. Quando eu não tenho o que falar, porque chega uma hora que você não tem mais o que falar. Sim. Então assim, tem dia que eu tô uma bomba, que eu apareço, faço 700 stories e depois eu desapareço. Mas assim, é um tempo que você tem que respeitar. Não é sempre que você tá, tipo, full tendo o que falar. Exato. E aí você tem que respeitar, respirar. Sim. Só que é tão difícil, né? Porque eu me sinto muito cobrado. Eu tenho medo... Porque a internet tá aí, né? Tá acontecendo tudo ao mesmo tempo. Eu tenho medo de passar a onda ou de eu ser esquecido. Sabe? A gente sempre fica nessa pira. Do algoritmo também. Do algoritmo. É muito difícil. Né? O número complica. Ah, mas eu posso dar uma dica pra vocês, gente. Sabe o que acontece? Depois que você fura a bolha, que você alcançou... E uhum. Você sempre vai ser a pequena Lô. Você sempre vai ser o bom Tovão. Você sempre vai ser o João. Uhum. Então, assim, não tem como. Porque por mais que passe aquele hype daqueles números... estrondorosos que a gente tá acostumado. Porque assim, é algoritmo, a gente tá lidando com a gente, com a plataforma que às vezes não coopera. Exato. Ainda mais que... Então a gente não tem controle disso. Você só tem controle como você vai se sentir em situação. Uhum. Então assim, você não tem que se cobrar a ponto de tipo... caramba, eu vou ficar muito mal porque eu não tô produzindo, tá todo mundo produzindo. Uhum. Você quer respeitar seu tempo. Porque não adianta você fazer uma coisa e você dá pra sentir quando você não tá bem e você tá ali no automático. Uhum. E esse negócio de tirar um tempinho pra respirar é muito essencial. Eu senti, né, quando eu tava no automático. Burnout, você crise teve? De impostora, crise de pânico. Sério? E de ansiedade. Nossa. Foi tudo, de uma Sério? Vez. Aí você parou. Eu tive que parar, senão eu ia morrer. Aí eu vi que eu realmente tava péssima. Aham, uhum. Mas é porque... Mas foi da pior forma, né? Mas demorou, sim, né, pra você ter esquecido. Foi bem na época de 2020 ali. Ah, foi? Bem no início. Porque eu acredito que, assim, quando você tá nessa fome, aí aparece, você vai aceitando tudo. Tudo. Só que chega uma hora, você é um ser humano, você tem que respeitar as suas condições fisiológicas. E aí você quer abraçar o mundo, você não dá conta. É. Uhum. E aí, o que é, amor? É, tem gente que aprende da pior forma. Aprende mesmo. Aí, depois disso, eu me senti... Eu tive mais crise de ansiedade, sabe? Depois... Nossa, eu me cobrava muito, assim. Aí você abre o direct, aí tem gente... Por que você tá sumido? Aparece. Aí eu já ficava... pior, sabe? Só que se também não tem direct, a gente acha ruim, né? Aí... É. Como que... É um dia da caça, o outro do caçador. Do caçador, é bem complicado. E aí depois vem os haters. É. Nossa, mas é... Nossa. Como... Você já tem? Mas é bem pouco, né? É... Não, isso a é gente ótimo. Não tem hater, só que depois... É... Né? Enfim. Tive aí alguns recentes. É porque quando sai da bolha, literalmente, tem uma galera que é... pesada, entendeu? Tem, e aí, quando você vai ver, tipo assim... Não tem nem idade pra estar ali. Mas outra dica, gente. Quem te acompanha, sabe quem é vocês. Exato, tá ali no Kikiki, eles vão te amar. Quem tá criticando ali de fora, que às vezes acontece de sair... Não segue. Exato. Então não tem que fazer influência, porque a pessoa não te acompanha mesmo. Ou às vezes sabe mais coisa que o próprio fã. Pois é. Não, e aí a pessoa tá ali, ela só tá querendo criticar. Mas ela não quer agregar tanto. Ah, eu também não. Hoje em dia eu não ligo. Antigamente, Beijão. Eu sofria muito. Você sofria? Já sofri horrores. Você fica lendo Twitter? Eu não. As coisas... Hoje é, tipo, em dia, você pesquisa seu nome lá, tipo, às não, vezes? Não. Eu evito fadiga. Aham. Uh-huh. Eu acho Twitter tóxico muito. Porque isso vai existir toda a... Tipo... Pra sempre, né? Tamo ali dando a cara a tapa, é bem difícil. Exato. Complicado. Gente, é assim, o lado bom... Inclusive, o que é o lado bom que vocês gostam da fama e o lado ruim? Porque a gente já sabendo que tem um pouco desse lado ruim. É. Sim. Então, a gente gosta... da qualidade de vida. Eu amo viver o que eu vivo e... E proporcionar para as pessoas que a gente ama. Que a gente também, ama, né? Sabe? Ter... Tipo, a gente consegue viver bem e ajudar as pessoas. Então, isso é muito bom. É muito gratificante. E o lado ruim, eu acho que é essa cobrança mesmo, né? Que a gente sente o tempo inteiro. Parece que a gente é julgado o tempo inteiro. A gente é... Não sei, eu fiquei com uma síndrome de parece que tô sendo, sabe? Meio perseguido, as pessoas estão... Foi bem difícil, assim, para mim, nessa... virada. Mas hoje em dia eu tô mais tranquilo, mas foi difícil. Eu acho que até você começar a acostumar, pressão, né? A pressão. Até quando sai, assim, tipo, você vê quando a galera te reconhece, né? Mas tem gente que não tem coragem de chegar, eu amo as filmagens escondidas. Então, gente, o povo jura que tá escondido, né? Só que aí parece que tem hora que você tá se sentindo vigiado, então é muito... É estranho isso, sabe? Nossa, só que ao mesmo tempo eu entendo tanto o lado dos seguidores, porque, tipo... Eu entendo que às vezes a gente tá ali, né, tira foto com as pessoas, ou tem que dar atenção pra muita gente, só que a pessoa que chega pra ver a gente, talvez ela não vê esse lado que a gente tá ali cansado, só que eu consigo muito ver o lado da pessoa, porque talvez ela não vai ter outra oportunidade de ver a gente, sabe? Uhum. Então a gente sempre é muito educado, muito receptivo, muito por mais que tá muito cansado. Sim. E eu acho que é muito importante ter essa relação, sabe, com os seguidores, porque é por eles que a gente tá aqui, né? Com certeza. Total. É isso, mas eles também nunca vão saber mesmo. Eu falo que, tipo, já... Quem nunca saiu de um problemão e aí você tem que
entendeu? Uhum. Mas aí eu tiro, porque é isso, é oportunidade única. E também eles não são obrigados a saber não. o que que tá acontecendo. Sim. E você não vai falar, não, meu amor, agora não, porque acabou de... Não, é, não precisa. Não precisa. É. Não, mas eu prefiro mil vezes o seguidor que chega, oi, tudo bem? Vamos tirar uma foto maravilhosa que vem comunicativo. Do que de longe. Porque, mano, você já tem problema de autoestima. Uhum. Você tá me filmando feia, mastigando um pedaço de bife. Quando eu vejo que tem alguém escondido, eu falo assim, aí, mana, bora ferver. Sério, você fala? Claro, eu sou uma pessoa, porque você tá filmando, ela me conhece. Então, eu sou assim, vem pra cá, não quer tirar uma foto? Vem cá, vamos tirar. Porque quando o seguidor te aborda, você vem, você tem aquela troca. Aí, de longe, quando a pessoa tá gravando, eu falo, vem cá, bicha. Vou mandar foto. Nossa, às vezes as pessoas têm tanta vergonha, não, né? Que eu acho que não. Eu não, também não gosto, às vezes. Hoje mesmo, tava levantando a mesa, mulher. Fulana! A gente tava falando na chamada de vídeo. Aí eu levantei da mesa, fiz assim, ó. Que eu vi que ela tava. Aí já saí com uma cara ruim, porque eu assustei. Uhum. Aí depois fala, pequena Lô tem cara de merda. Meu Deus, não, gente. Mas é por isso que você tem que chamar na câmera. Sim. Você viu que tem alguém gravando escondido, às vezes a pessoa tá com vergonha. Chama, fala, bicha, vem cá. Mas eu tava com vergonha pra quê, mana? Vem aqui, bicha, já quase as tetas, vamos lá, vamos ficar louca. Vamos divertir. Nossa, vamos divertir. Tá doida? Divertir. Eu e a Rafa já divertiu em 2016. Muitos divertimentos, né, Lobinha? Como assim, em 2016? Quando eu conheci a Lô numa festa. Ah, vocês conhecem desde 2016? Só de vista. É, não, eu tinha uma fotoca com ela e tal. Sério? Você era muito fã, né? Ela me acompanhava na frente. Eu falei que eu era fã e tal. Fui bem falsa na época. Que ódio. Foi. Nossa, é engraçado ver que... Hoje, cê, é muito engraçado ver isso. Tipo, pessoas que a gente sempre admirou e hoje a gente... É só profissional, né? É só profissional, já você não tem zero contato. Amizade. Tá toda bloqueada em tudo. Nossa, mas eu acho surreal isso. Muito, é muito. Às vezes eu tô num lugar e eu falo, meu Deus, como que essa pessoa tá aqui? Ou, tipo, agora a gente tá amigo da Carol Conká, sabe? Eu acho tão engraçado. Eu amo. Eu acho ela maravilhosa. E tipo, ela foi a primeira famosa, assim, que eu tietei. Tive coragem de chegar e falar... Vamos tirar uma antes da gente conhecer antes ela. Antes da gente conhecer ela e tal, eu vi ela numa festa e falei assim, ó... Carol, mamacita, chama ela de mamacita. Mamacita, tira uma foto comigo. Ela, o que é, querida? Aí eu fui tirei a foto com ela. E aí hoje eu falo pra ela, eu falo, véi, tipo, você foi a primeira pessoa e você tá aqui em casa. Uhum. Tipo, é bizarro isso. É muito engraçado. Cara, é bizarro. Vocês é têm esse negócio, às vezes, assim, você tá num lugar. Aí eu, tipo, gente, eu tô na casa da pessoa. E tá dormindo na casa dela, onde eu tava dançando o show das Poderosas. Sabe uns estalos de coisa que você não imaginava que ia acontecer? E você tá vivendo. Tipo, sei lá, você tá em Paris e você tá jantando no restaurante. Jair, ela sentou aqui. É, só que é tão engraçado que, tipo, quando você tá nessa posição de conhecer a pessoa do outro lado, aí a gente vê que a pessoa é completamente normal. Humana. Hoje eu não consigo... Tipo, quando a Carol tá lá em casa, eu não imagino que ela é a mamacita. Aí quando eu vejo ela no palco, tipo, transforma, sabe? É muito engraçado isso. Gente, fica muito normal. E é muito legal vivenciar... É, sabe, assim, você vivenciar essas coisinhas e ver que, tipo... Eu fico também assim, às vezes... Meu Deus, eu tô na casa. Sou amiga da fulana, da ciclana. Uhum. Que, tipo, seguia, nunca imaginava. Eu fico assim, às vezes. Aí quando acho. Eu choro. Brincadeira. Gente, é igual vocês. Quando você vai num programa de televisão fazer alguma coisa, vocês apresentaram muito show. Sim. Gente, vocês não acham isso muito bizarro? Falam, olha onde eu cheguei. Nenhum lugar, tudo bem. Mas olha onde eu cheguei. Tô aqui no podcast, era pra voltar no pod dela. Ai, que ódio. Nossa, mas pra mim, eu fico muito pensativo nisso, de pensar, nossa... É porque quando a gente tá conquistando as coisas, a gente sempre quer mais, mais, mais. E parece que a gente nunca realmente para pra falar, meu Deus, conseguimos tá aqui, e é isso. É, hoje em dia, eu consigo ter mais essa noção. Mas quando as coisas vão acontecendo, a gente só quer o próximo passo. E isso parece que a gente perdeu um pouco, né? É, de aproveitar os momentos que a gente conquistou as coisas. E qual é o próximo passo? É, sempre fica assim. É muito triste isso, sabe? Mas o nosso próximo passo... Às vezes eu falo pra ele, parece que... Não, e qual é o mesmo? Qual é mesmo o próximo passo? Qual que é o próximo passo? Terminar de pagar a casa. Aí, terminar de pagar, a gente comprou a casa. A casa foi o primeiro bens que vocês compraram com o cachizão? Ou vocês compraram outra coisinha? A gente comprou o carro. Aí depois veio a casa. Aí depois veio a casa. E era do jeitinho que vocês planejavam, que vocês vão ficar? Não. Tudo errado. Veio tudo diferente. Só que daí a gente... No teto, era embaixo, o banheiro. Podre. A casa é podre. Aí a gente vai demolir ela e construir outra. É, a gente vai fazer uma reforma bem agressiva na casa, assim, tipo... E aí, vocês vão pra qual cidade enquanto ela reforma? Pra sua casa. Eu vou dormir no seu quartinho de visita. Vou dormir aqui no podcast. Gente, sério, tô até aceitando a parceria de imóveis. Fora do Brasil. Não. Ai, queria. Aí seria tudo. Nossa, mas a gente tem 3 gatas e, tipo, é muito difícil. Até quando a gente viaja, a gente é muito apegado às gatas. E assim, quando eu... Meu maior xodó e maior sofrimento quando viaja, sabe? Tipo, eu falo,
amor, a gente tem que voltar. Não consigo viajar, tipo, passar 15 dias. Eu não consigo. Porque eu fico morrendo de dó delas. A gente sente muita falta. Cara, e é bizarro gato de apartamento com gato de quando você mora em Fernandópolis, sei lá. O meu gato, ele vai em casa, ele come, dorme e vai embora. E vai meter. Gente, a minha gata, ela vivia parecendo grávida. Eu falava assim, você é piranha, né, bicha? Sério? E ela metendo no telhado. Quem era o pai nessa mundo? Eu acho que ela, eu não sei, eu tenho impressão que a minha gata dava pra vários gatos. Que um nascia rajadinho, outro nascia com olho azul. Eu falo, bicha, senhora rodada no bairro. Mas eu tenho a minha cachorrinha também, eu sei como é que é isso. É apegado, né? Nossa, mas coisa, animal de cidade interior é muito engraçado. É porque os portões ficam abertos, né? Eles vão ali, passeiam, voltam, sabe onde uma hora. As gatas, já era coisa de São Paulo, de lá, vocês trouxeram de Xingu, de Floripa. De porque Floripa, tipo, eles falam, ah, Ilha da Magia, é difícil lá uma pessoa não ter gato. Entendeu? Nossa, ela tem muito gato. E aí, como o Lu ficava, tipo, sozinho, assim, eu falei, amor, será que... Porque a gente tinha... vamos dar um toy pra ele brincar. Será que ele merece? Será? Não! Mas é porque a gente tinha uma coisa com gato, porque os nossos pais falavam, ai, gato é muito nojento, gato é não sei o quê. E a gente via que não era. A gente foi, pegou, entrou no negócio No LX. A gente entrou lá, gatos pra adoção. Aí apareceu a Cleide, aí já adotou. Aí depois, gato. Você jura que foi assim? E apareceu assim. As três foi pela LX. As três. E aí, tipo, todas são com C. Carla, Cleide e Cida. O nome das gatas. E aí, duas são de Floripa e uma é aqui de São Paulo. Olha, será que... Uma mistura. Manezinha da ilha. Paulista. Aham, com manezinha da ilha, assim, sabe, menina? Certeza que a paulista dá um pau nas outras lá do sul, lá aí. Certeza. E ela deve miar com o sotaque do sul. Tipo, Que ódio, gente. Nossa, eu tinha isso na cabeça, eu achava que, assim, os gatos e os cachorros dos outros latia diferente. Sabe, tipo, latia, tipo, inglês? Eu sempre fico pensando, será que eles entendem, tipo, quando um gato... do Brasil, Mia dos Estados Unidos. Eu também pensava nisso! Eu não sei se um cachorro late, eles respondem. Será? Eu acho que é o mesmo sonido. Será? Sonido que fala. Não sei. Eu não sei se é a mesma coisa. Eu acho que não é. Eu acho que eles não se comunicam. Acho que eles não se entendem. Será, gente? Aonde chegou? Nossa! Meu Deus! Se alguém souber... E seu podcast! Manda aqui no chat, se souber. Se alguém conseguir falar, se consegue se entender, o gato americano com o gato brasileiro... Mas eu acho que depende da criação. Tipo assim, quando, sei lá, briga, ah, não pode fazer xixi aí. Aí ele entende. Nada a ver, né? Tô falando, vamos te abaixo? Não, eu acho que é melhor mudar de assunto. Vamos tirar o cachorro? Vamos mudar de assunto? Eu quero voltar pra casa. Tá, e a casa vocês querem realmente, tipo, botar lá pro chão e fazer... Já tem um projeto? A gente pode estar mostrando fotos? O que a gente tem pra estar sabendo? Já tem um projeto. Spoiler. A gente fez o projeto já, ficou pronto ontem, a gente já tá... Agora falta só o 3D, né? Tipo, pra gente finalizar assim e aí começar a quebradeira. O que vocês querem ter na casa de vocês, que é um sonho de criança? Tudo, nossa, né? Tudo que, tudo que tem lá. A gente queria muito. Tipo, um quarto vermelho, uma coisa com Christian Grey. A gente gosta de brincar, assim, mas a gente gosta da coisa mais clean mesmo, assim. A casa. Uhum. Mas a gente gosta de fazer uma... Eu acho que é por isso que, né, a gente tem uma relação boa. Porque a gente sempre gosta de... Das mesmas coisas, né? Assim. A gente gosta de colocar, às vezes, um fio dental. Ah, não! Nossa, o João inova... A gente tá sempre inovando ali pra... É, entendeu? Aí, às vezes, tipo... Um lubrificante de chiclete. Precisava. É que precisava. Mentira! E me conta mais. Assim, depois de 6 anos... Como manter o fogo da paixão depois de 32 anos? Nossa, mas mantém. Tipo, isso nunca foi um medo pra gente, né? Tipo, de... Ai, porque a gente vê muito relacionamento. Ai, nossa, chega tantos anos... Vai abrir ou vai, tipo... Como se... Enfim, a gente nunca precisou, amor. Ou seja, sempre tá tiveram fogo no... Sempre a gente tem... Gente, é bizarro. Parece que a gente... Não sei. As nossas vontades... E é real. As nossas vontades parecem muito, assim. Tipo... Combina muito, assim. Isso é um segredo. Tem algum segredinho pra manter o fogo da paixão? Mas eu acho que é tudo, né? Eu acho que é a vida em conjunto que faz... A questão, a parte lá sexual ser muito boa também. Porque eu acho que quando a gente tem os mesmos sonhos, objetivos e a gente tá indo ali na mesma direção, acho que tudo flui. Total. Conexão e química, né? É porque eu acho que quando você tá em outra, tipo, outro lugar, a pessoa tá querendo ver uma coisa e a outra de outra, e às vezes fica tendo ali um atrito, não tem aquele... Aquela... Acho que a gente não acha uma vibe. Não, não que todo mundo tem que estar 100% alinhado, né? Porque a gente não é tão óbvio, perfeito assim. Mas, total. Tipo... É o mínimo. Na maioria ali, das vezes, a gente tá sempre muito
junto. Conectado. Conectado. É bizarro. Imagina assim, ai, nos detalhes, eles lá escolheram um piso. Ai, mármore! Em todos os lugares da loja de construção pra dar. Porque eles estão tão conectados. Por que não aqui na loja de mármore? Cada um pega um aí. Nossa, mas sabe? Eu gosto de fazer essa coisa em... Em coisa... mármore? Não. Você gosta de inovar um Onyx ou você gosta de uma coisa mais... Não, eu gosto de inovar e tal. O João é meio medroso. Eu sou meio medroso. Tipo, é porque ele quer umas coisas, tipo, sei lá, absurdas. Ah, eu mim, adoro essa. Tem alguma que vocês podem contar? Sem querer ser invasiva, né, Lolo? Tipo, em Floripa, né? É. Estacionamento, essas coisas, estacionamento, mas é de boa. Tipo, ai, gente, vai falar. Não, mas tipo, meio da avenida, será? Sabe o que é estacionamento? Boa. Não, gente, pra que no meio da avenida? Será que a gente faz um checklist? No meio da avenida, eu achei. Na avenida. Já, check. Check. É, na praia. Na praia. Check. Nossa. No estacionamento... No estacionamento. Mas na garagem, check. Nossa, gente. Quando a gente começou a ficar, a namorar... Escada de prédio. A gente ia para... Escada de prédio nunca, nossa, né? Nossa, gente, tem até essa... Gente, não, que a gente comprou agora, bafa. Eu ia pra casa dele e a gente ficava... Ah, o portão dele era de grade. Aí, a gente não ficava dentro da casa, a gente ficava lá fora mesmo, né? É, porque tipo... tava mais fresquinho. Ah, tá. Ah, na calçada, então check. Na calçada. Ai, em cima de uma árvore. Check também, tô ligado. Você sabe alguma coisa? Tá. Ah, tá falando que nossa boquinha tá branca. Ah, tá. Não, é porque a gente vive com lip tint, né? Vocês todo mundo... passando mal sobre o assunto? Não. Porque a gente tá falando muito. É dica de maquiagem, ele tá sempre com lip tint. É, a gente tá sempre com lip tint, assim, na bolsa. Todo mundo pergunta, ah, qual que é, qual que é? Será que vem aí? Será, amor? Ah, quer passar? Quer passar ele, pra fazer... Ele dica? Será que ele vai lançar uma... Será que vem alguma coisa? Gente, eu não sei se vem alguma coisa aí. Bom tal tint, eu estudei. Como chamaria um lip tint? Não, mas agora... É a primeira vez que a gente vai falar sobre isso. A gente tá... É um projeto, assim, que a gente tem muito de... Marcas. Uhum. A gente vai lançar uma marca agora, já tá com tudo pronto, assim, só nome... Tá... É, porque, tipo, a gente tá na fase dos testers, né? Tipo, da fábrica e tudo mais. É, nossa, porque é um processo muito longo pra lançar um produto, gente. É, claro. Nossa, é um rolê, assim, a gente achava que ia ser, tipo, ai, quero isso. Eu achei que era tão fácil. Aí é burocracia. Nossa, aí tem que falar. Aí abre outro CNPJ. Nossa. Aí vai não sei mais o quê. Tem que testar. É. Enfim. E é dinheiro que vai, minha filha. Deus que me livre. Aí, então vocês estão fazendo, então, não tem uma fábrica por trás. Tem uma fábrica. Tem. Mas, que... tem uma marca por trás? Não. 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 É, só a gente mesmo. É nossa. Oh. Olha! Inovador. Empreendedores, né? Nossa, mas é porque chega um tempo que a gente... Tem vontade, né, de expandir ou de fazer alguma coisa diferente, porque a gente que tá na internet aí sabe que, sei lá, é legal pensar em um outro ramo. E usar, tipo, a favor, tipo, audiência, sabe? Tipo, por que eu faço publi pra tantas marcas e não posso fazer uma publi pra minha marca, e é uma coisa, sabe? Que as pessoas perguntam muito, e é o que a gente consome muito. A gente consome então... muito lip tint, assim, tipo... Então a gente já tem spoiler... Em primeira mão. Que o primeiro produto vai ser lip tint. Vem aí. Vem aí. Que chique. Eu acho que vai ter mais coisa, mas é o primeiro, é isso. É o primeiro. Se vocês quiserem passar pra depois testar, né, a gente pode pegar um frame bem fechadinho de vocês passando. Vai, gente, vamos engan... Cadê o lip? Como é chamar o negócio? Lip Bond. Lip Bond. É, João e Bontalvão. Então, como é que é o nome? Vamos tentar. Já tem nome. A gente pode saber? Não, a gente só não vai... Eu falo no off, porque já tem Instagram e ninguém sabe. É. Mas então o povo vai lá correr. Ah, tá. Peraí. Eu amo ele passando assim, ó. Em off, a gente pega aqui pra mim. Mostra. Vira. Então, vamos lá. Mostra, a gente tem um frame fechado dele? Gente, foca aqui, olha. Pigmenta! Oh. Pigmenta bastante, eu amo. E... Tem algum gostinho? O nosso vai ter? De? Eu nem sei o que é. Vai tá ficando louca, velho. Vai estragar todo o meu processo criativo. Brincadeira. Nossa, já vejo que tem hialurônico, que eu provei de uma hidratação. É, tem uma hidratação profunda por trás. Pode mas, ainda, mas ainda tá nos estudos. É, a gente vai dar uma mexidinha ali na então, fã, então tá na... Ah, vocês querem fazer modificações. É, tá na produção aí. Sim. A gente tá decidindo ainda as coisas. É. Mas vai vir. Eu amo quando a gente tá no projeto, a gente fala, não, a gente tá decidindo. É. A gente tá testando, ainda não dá pra Não, mas pra a gente soltar. Achava que ia lançar agora, mas não vai dar, tipo... É, não vai dar, gente. É muita demora, viu? Aí tem que fazer campanha, aí tem... Enfim, na hora certa, vem. O press kit vai chegar, o press kit vai chegar. Sim. Ai, vem aí. Gente, eu acho muito chique, né? Assim, vou... Ah, então você tá com algum projeto? Você, tipo, ah, então, meu, semana que vem eu vou estar lançando. Aí você vai ver, você vai fazer um stories. É, vai aparecer nos stories. Aí esse é um grande... Esse é um grande lançamento. Gente, eu nunca falo. Você nunca fala, fico, Lô? Ai... Você não fala muito dos seus projetos, não?
Não, né? E tem vários. Mas não é bom falar. Não é. É, não é. Eu creio muito nisso. Vocês são supersticiosos? Ó, amor, tô aqui com a pulseirinha, ó. Sete nós. Vermelhinha aqui, ó. E isso foi dada por alguém ou você comprou essa sete nós? Mercado Livre. Achei que era hippie que deu também. Não, achei que era hippie. Mas poderia ser. E o que, que significa essa pulseirinha de sete nós? Amigo, pra fala. Pra gente de casa, o que quer tá fazendo? Fala que tira. Opa. Fala que tira o mal olhado, essas coisas tudo. Nossa, será que... Será que eu vou ter que comprar... Será que eu compro um espartilho de sete nós? Que eu quero que feche tudo. Oh, mas, gente, é sério. A gente... Eu sou muito cético. O João é muito... Ele acredita em tudo, assim. Eu sou bem cético pra tudo. E é, acho que essa é uma das nossas maiores diferenças, assim. Mas, ultimamente, tem acontecido umas coisas aí que... Eu acredito em tudo. Energia, tudo. Muito, tudo, gente. E tudo que me beneficia. Porque você fala assim, essa caneca vai trazer negócio. Ai, mano, não. Perde. O horóscopo disse que eu vou perder dinheiro. Não vou, mano. Entendi. Porque eu tô aqui com uma pedrinha de quartzo. Sim. Nossa, então, mas eu acho muito mais fácil acreditar nas coisas, gente. É meu, tipo, meu sonho ele é mais difícil, porque ele não acredita em muitas coisas. Então, ele é muito questionador, sabe? Nossa, eu questiono tudo. Pra que questionar tanto, ficar sofrendo em questionar? Acredita, sabe? Tipo, é tão mais fácil. Nossa, eu questiono. Mas ele questiona tudo. Eu acredito. Tudo. Eu também, amor. Em tudo. Hoje meu dentista em tudo, falou em assim... Tudo, porque a gente vive tal, né? Eu tenho hoje meu dentista falou assim, João, fiz uma limpeza, não sei o que. Eu falei, me passa o contato, eu quero essa limpeza. Eu quero tudo, eu e quero ele fazer tudo. E ele faz? E aí no office já passa pra gente. Já passa, eu gosto de tudo. Vou fazer a consulta primeiro e aí eu vejo. Eu já vou pesquisar agora pra comprar essas sete nozinho. A única coisa que aconteceu comigo foi que em 2016, eu fui numa igreja de oração com a minha avó. Aí tinha a pastora de revelação. Sim. Gente, eu tenho muito medo de... Eu tenho muito medo dessas coisas de revelação. Porque eu tenho medo dela falar, ai, o futuro... Coisa que você não gosta. É, você vai morrer amanhã, eu tenho medo. Sim. Aí eu tava lá nessa igreja, nossa, torcendo muito pra pastora não falar comigo, né? Aí tava todo mundo, aí ela falou, tem uma pessoa aqui que nasceu no dia tal e começou a falar de mim. Levanta a mão, aí eu levantei. Aí ela falou, você vai ser muito famoso, vai no programa da Sabrina Sato. Gente, foi, juro, foi bizarro. Aí eu falei, ai, nossa, obrigado. Guardei aquilo pra mim, né? Não aconteceu, não. Tipo, nunca fui no programa da Sabrina, mas foi a única coisa que... Sabrina que deu. Sato. Sou eu. Oi, Sato! Não, o destino olhando pra ele falou assim, Sabrina Sato não tem, mas tem Rafa Uva, tem a Lobinha. Não, aí depois eu contei essa história no TikTok, a irmã da Sabrina Sato viu e falou, ai, que legal. Ela é tudo. Maravilhosa. Ela aí só comentou, ai, que legal, não teve um convite? Não, ai, que legal, mano. Nossa, ela lacre. Nem pra pastor. Nossa, gente, sério. Mas aí... Mas ela acertou alguma coisa, né? Acertou. Ah, muito famosa, bafa. Mas aí, tamo aí. Mas pode que ainda venha ainda vem. Um convite. É, vamos aguardar. Ela mas não falou o tempo, que... né? Não falou. Então. Mas é isso, eu questiono absolutamente tudo, assim. Mas é muito chato, sabe? Aí eu fico, sei lá, me cobrando, sabe? Às vezes pra... Sei lá, me apegar em alguma coisa, porque eu acho que... Ai, não sei, falta. Não que eu não acredite em absolutamente nada, mas eu acho que eu não sei explicar ainda, sabe? Aí eu fico ali, ai, será? Você gosta de entender o porquê. É, eu sou desse aí, dessa pessoa. Ah, tudo bem. Ah, eu tudo... acredito. E, claro, a gente questiona algumas coisas, por quê e tal, mas eu acredito muito. É. Porque a gente vive, né? É. Eu já vivi, né? Você já viveu? Já. Mas vocês viveram coisas paranormais? É isso que você tá querendo dizer, Lobo? Eu já, você já? Coisa paranormal? Ai, eu já vivi. Ai, eu não sei. Não vivi. E aí o povo... Ai, você tem que desenvolver... É, você é médio. Aí eu não quero desenvolver nada. Que eu não quero falar com o morto. Ai, tem gente tentando falar com você. Não fala. Não, não quero saber. Não quero estar desenvolvendo. Sério? A pessoa tá tentando contato comigo. Ai, deixa um e-mail. Eu não gosto. Sério? Já falaram que você é médium? Então o povo fala... Fala, já falou que eu era médium, já falou que eu era esponja. É porque você tem energia de cura, já me falaram. Que energia de cura, mana? Ah. Que todo mundo chega só com problema pra eu ficar curando o povo? É. Não quero ter. Não quero. Esponja que pega tudo, né? Esponja. Tipo assim, o povo... É que você ouve muita coisa, né? Aí não dá pra saber exatamente ali. Mas se você tivesse interesse em aprofundar, mas eu também tenho medo. Tem medo. É, não sei se eu quero tanto contato, assim, adoro dar um abraço, assim. Pode ir num sonho. Nossa, eu não tô preparado, eu sou muito cagão. Eu tenho medo demais. Eu não acredito, mas tenho medo de espírito, o que adianta? Será que medo de fantasma? É, acredita, né? Ah, então acredita. Você acredita que você tem medo? Eu tenho medo. Nossa senhora, tem um barulho, eu fico... Nossa, juro. Mas as gatas tá ali pra limpar, diz que as gatas... Elas sentem. Muito comigo e eu fico com medo. Não, tipo, elas sentem quando a gente tá mal, real. Fica quando muito eu tô mal, você, assim, elas... As porque uma é mais arisquinha, assim, mas as duas sentam
deita no nosso peito, fica ali até... É, e gata faz mais, meio que um reiki, né? Que elas não fazem assim, com a patinha, ó, amassa pãozinho. Ai, gente, é tão... Ai, eu amo o cheiro de pata de gato e de cachorro, que tem cheiro de fandangos, eu tenho vontade de... Pata de cachorro. Eu gosto de gato, mas eu tenho alergia, acredita? Sério? Fico toda inchada. Nossa, que paia. Descobri o dia que eu fui na casa da minha amiga e saí de lá desse tamanho aqui, ó. E aí, tem quanto antes você falou em casa, você tem que tomar um remédio antes? Um anti-alérgico. Você tava bem com alérgico. Ah, por isso que você não apareceu, né, no encontrinho do BBB, né? Engraçado. Nossa, a gente falou com a pequena Lolo no grupo. Ela não, ela agitando. Ai, gente, amanhã então partiu. Ou, agitou, o primeiro dia não foi. O segundo dia, amanhã vai, viajou. No outro dia, nunca foi. Eu tô viajando muito, real. Não é mentira, gente. Não é, não é. Trabalhando muito, graças a Deus. Sempre ponte aérea, né, Lô? Ali, Los Angeles. Ai, é, tipo, ai, nossa, bate e volta, correria. Fernandópolis. Falando no Big Brother, época do Big Brother que você desapareceu, que já juntou a fome com a vontade de comer. Gente, não foi de propósito. Aí depois foi. É. É, mas como que foi mesmo? Gente, minha memória é péssima. O do Big Brother, você recebeu o convite que você ia visitar. Ai, não, eu tava sumido porque eu tava naquele processo ali. Ai, vou descansar. Um limpa. Sabe? Tava limpando. Tava detox de fim de ano. Isso. E eu tava ali, já tinha 3 dias. Aí chegou o convite pra eu visitar a casa do BBB e era na outra semana. Aí o que, que eu falei? Nossa, já que eu tô sumida, eu vou aproveitar esse sumiço e vou ficar mais de boa. Aí eu sumi pra aparecer lá na casa. Aí todo mundo, você vai no Big Brother? E eu realmente ia, né? Tipo, fui, visitei. Só não ia partir. Aí eu não respondi, aí todo mundo começou a fanficar. Aí eu... Fizeram um grupo, a Foquinha, a galera fez tudo um grupo achando que... Que eu ia. Que ele tava lá. Todo mundo, o Vini Lulu me ligou e falou assim, posso falar uma coisa? Ligou não, a gente morava junto ainda, o Vini. Ele adora fazer ele isso. Adora. O Vini Lulu é fofoqueira num nível. E ele monta quebra-cabeça sozinho. Aí ele chega com teorias da conspiração. Ele faz a fanfic dele, né? Ele chegou e falou assim, posso falar uma coisa? Bom, tá, vamos voltar nessa edição. Falei, mas tá, como você tem tanta certeza? Porque a gente viajou esses dias... E ele tava muito estranho, eu tava sentindo, ele tava programando alguma coisa. Nossa, amor, a gente é estranho, então. Vocês entrariam? Eu entraria. Eu entraria. Já rolou o convite? Não. Não, na verdade, eu falo que eu entraria só... Tipo assim, se chegasse o convite, eu acho que eu falava que sim. Mas é melhor não. Eu diria... Ai, nossa, não dou conta. Eu sou muito insuportável, assim. Eu também sou muito explosivo. Aí eu não... Eu acho que eu ia me arrepender de muita coisa que... Eu não entraria, não. Você entraria? É. Eu entraria. Sério? Com muito medicamento, muito uísque. Nossa, mas eu acho que você ia arrasar, sabia? Então, juro. Mas é que eu não sei que mood... É porque assim, lá dentro da casa, às vezes a gente acha que... Você lidando com as pessoas, você tem intimidade. Tem. Agora você tá dentro de uma casa, em condições. Porque você sabe que lá é tudo bem bolado. Sim. Eu acredito que deve ser um mapa astral de todo mundo ali batendo pra ter problema. Aí as cores da casa, tudo pra influenciar na gente. É, pra brigar. O jeito que te acorda, a falta de um açúcar, de um café. A comida, o banheiro. Então é uma experiência assim, antropológica, pra você ficar, entendeu? Pra atingir teu ápice. Então, não sei. Então, ainda mais você que gosta de ficar mais assim na sua, sabe? É. Não gosta de muito contato. Só o acordar já ia me deixar daquele jeito. Nossa! Com aquela bomba de música, eu não, já ia acordar. E a luz? E a luz na tua cara? Nossa, gente. Oh, eu fiquei tão chocado quando eu entrei lá. Nossa, eu tava realizando tipo um sonho de infância mesmo, assim. Gente, entrar lá foi muito legal. Eu falei, meu Deus. Eu olhava o estúdio e via que o teto era alto. Eu ficava olhando os detalhes, sabe, das coisas. Bem... É muito gelado mesmo? É. Eu amo. Oh, mas eu achei a casa em si pequena, sabia? Sério? Eu achava que ela era gigantesca, mas o gramado é grande. Mas a casa em si, sim, é muito pequeno. Eu ia surtar. Ô, João, você entraria? Entraria. Pela experiência, sabe? Por ser poucas pessoas que conseguem entrar. E se eu recebesse esse convite, eu acho que seria, tipo... Não ia jogar a oportunidade fora. Não ia jogar a oportunidade fora, porque é uma experiência que poucas pessoas no mundo, assim, vivem, sabe? Então, tipo, pô, fui escolhido, eu vou. E você acha que você ia entregar o quê lá? Plantíssima. Ai! Mas que tipo de planta? Uma trepadeira! Nossa, trepadeira. A trepadeira não dá? Eu fico pensando, assim, pra você aliviar, né? Tipo assim, gente, pra cagar. Sei lá. Nossa. Como é? O povo vai perguntar pra mim, ai, você vai dar? Eu disse assim, como? Vou dar chuca onde? Eu não quero que o Brasil veja fazendo chuca lá numa posição horrorosa, com o pé em cima do bidê. Bicho, que é isso? Bidê, véi. Sabe o... Bidê, tia Cleide. A tia Cleide. Ah, não, gente, bidê. Eu amo o bidê, tá? Tá no meu apartamento agora, eu tenho um bidê. Sério, você usa? Gente, eu sinto naquilo... Mas você usa o bidê? Lógico, pra lavar o toba! Gente, eu não sei nem... Gente, mas a aguinha é tão fraquinha, o da sua é forte. É uma água badeira. É um jato. É a montanha, aquela cachoeira que... É, aquela cachoeira lá de Divinópolis. De onde que é a cidade? Divinópolis. É tudo Nova, é Fernandópolis. É, Fernandópolis. Então você entraria. Eu entraria.
Eu acho que eu daria bem, você acha, amor? Ah, eu acho. Né? Cê... Nossa, o João é muito de boa, gente, juro. É. Planta, ele é muito de boa. Então, será? Ah, eu acho que eu ia ser cozinheira também, tipo, sabe, da galera. Eu ia ficar cozinhando. Eu acho. Ah, cute. Você ia ficar prestando serviço pra não ter que ficar brigando. Isso! É, eu já preferia estar brigando. É, eu não tenho, tipo, argumento pra brigar. Tipo, quando ele quer brigar, eu falo, ai, vai. Ai, não tô. Nossa, conta. Eu fico tão puto. Isso aí a gente difere também, porque eu gosto de brigar e ele fica calado. Não fica calado perto de mim, não. É. Tem que brigar. Você tem que brigar. Tem que ter argumento. Eu amo. Ele gosta, eu. Gente, se não tiver argumento, não fala comigo, não. Mas aí eu quero que ele fale. Aí eu não tenho, eu fico calado. Mesmo que é pra perder, mas eu gosto. É, eu gosto. Mas aí ele sempre ganha, porque eu calo. Nossa, sabe? Amor, então, mas tipo... é umas coisas tão pequenas que é só ele responder, ele não fala. Acho que vai começar uma tá vendo? Ele tá falando. E o que, que vocês começam uma briga? O que, que é o motivo de uma briga? Uma tampa erguida? É muito idiota, né? É uma, qual que foi é a última? Porque... Ai, quando ele xinga, eu não gosto muito, assim. Ah, ele do quê? Mas ele xinga a casa, xinga você não. Ou xinga alto? Ele faz, fala palavrões, eu assim. Eu falo palavrão eu pra gosto. Mim, eu falo, ai, sabe, eu xingo. Aí ele fica assim, ó. Aí eu já fico... Tipo mãe, sabe? Assim, fico... de costas, tipo assim. Feio, é, feio. Aham, eu já fico. Ele já fica mais estressado comigo, ele fica alfinetando, porque eu sou mais bagunceiro, assim, sabe? Nossa, João, é bastante. É, e ele é mais organizado. É, a gente briga por coisa de casa, assim, sabe? É só coisas por essas mais... coisas. Já teve brigona? Não é possível, brigona. Nesse tempo todo. Brigona. Já, mas, tipo, é sempre por coisa muito idiota. Aquelas não é possível nesse tempo todo. É, é tipo uma, mas aquela que você jogou água na minha cara, né? A Sorry! Não, é coisinha boba, que ele tinha que jogou e tal. Um balde na minha cara. Ele deu um burro aqui e tudo. Credo, assim, não, gente, mas a gente tava bem no comecinho do namoro. Foi. Aí, já tava ele, desse jeito? Ele ficou com ciúme, não, amor. Mas foi, a única briga. 14 dias. Foi 14 dias. Quê? Tô brincando. Não, a gente já tava namorando já, né? Não tava, era 14 dias? Uhum, qual bem. O motivo da briga? Por que um balde d'água? Eu corria maratona, meia maratona. Maratonista, essas... corria 40 quilômetros. Então, e aí eu gostava muito de correr no parque pra treinar. E aí a gente começou a namorar e ele falou assim, amor, vamos... Ele tinha uma personal, ele falou, amor, vamos pro parque correr. Eu falei, tá, mas você vai conseguir me acompanhar? Se você conseguir me acompanhar, ok. Ô, amor! Foi! A foi bapa. Isso! Não, foi isso! Gente. A briga voltou. E aí? Vai, traz aí, o que ele falou? Tira os três de água, tira os três de água. Amor, mentira. Tira os três de água. Aí, o que ele falou? Aí, ele falou assim, não, vou correr com a minha personal aqui e a gente se encontra. Mentira. E a gente se encontra. Meu Deus, e a gente se encontra. Gente, nossa. Ai, conta a história, então, original. É sério que você não conseguiu acompanhar ele na corrida? Meu amor. Ele teve que ter errado, então conta a história. Conta, João, termina. E aí... Aí, beleza. E aí, tinha um... A gente tava nesse parque correndo, enfim. E aí, a gente tava correndo e apareceu um enviado de Lúcifer lá. Tipo, um menino que... O que é o enviado de Lúcifer? Um menino que, tipo assim, a gente já era amigo. Causou a Discord. A gente já era amigo, só que eu já tinha falado pra ele uma vez que ele já tinha dado em cima de mim. Só que, tipo, não rolou. A gente era só amigo. E aí... Amor, tava correndo, ó. Aí o menino chegou do meu lado e falou assim, ó. João, posso correr com você? Eu falei, uai, se você conseguir me acompanhar, pode correr. Eu tô no parque, né? E ele correndo... Não, peraí, peraí. Calma aí, eu quero as duas versões pra ter... Vai ter votação, vai ter votação. E aí, o que que acontece? Aí ele foi e falou, ai, tá bom, vou te... Aí o menino correndo atrás, correndo do meu lado, né? Tá, correndo. Não conversamos, não fizemos nada, eu tava bem de boa. Ele falou assim, ó, o menino falou. E eu correndo do lado dele, ele falou assim, ó. Nossa, vou tirar a camiseta que eu tô com calor. Eu falei, puta que pariu. Aí, só que eu não ia falar pro menino, ô, tem como você ir pra ali e tal? E então o menino tava correndo todo, sabe? Uhum. Sem camisa do meu lado e tal. E na hora que ele tava vindo assim, ó, o Lu tava indo me encontrar. Porque ele não tava me encontrando rodando, então ele foi ao contrário. E quando ele foi ao contrário, o menino tava do meu lado, tipo, parecia que a gente tava conversando, correndo, e eu não quis correr com ele. Sendo que era um menino que tava correndo, me acompanhando, entendeu? Meu amor! Aí na hora que ele viu, amor! Gente... Nossa, ele subiu num salto desse tamanho. Mas ele deu barraco ali no meio... Na frente! Eu estampei a garrafinha de água e taquei na cara dele. O quê? Gente, abafa. Junto com a garrafa, tá? Junto com a garrafa. Não foi água, não, mentira, amor. Mentira que era uma garrafa de vidro. Não, era uma garrafinha de... É essas cicatrizes que tem. Exatamente! Era aquele galão de 20 litros. Não, gente, eu fiquei com muita... Agora eu vou contar a minha versão. Fomos correr no parque, né? A personal chamou. Vamos correr. Eu falei, vamos. Aí eu falei, amor, vamos correr no parque com a minha personal. Ele falou, beleza. Aí a gente começou a andar. Aí o João falou assim, amor, olha pra você ver tanto que você mentiu. Ah, mentiu o quê? O João falou assim, amor, eu vou correr. Comeu a história, mesmo. Comeu. O João falou assim, amor, eu vou correndo na frente porque acho que você não vai dar conta de me acompanhar. O que eu falei, gente? Você falou que eu falei. Que era pra você... Pode entrar, a personal tá ali, a gente tá certo. E sabe quem a gente trouxe? O menino! Não, aí o João falou assim, amor, eu vou correndo na frente, porque acho que você não vai dar conta de me acompanhar. Eu falei, beleza. Gente, era um quadrado, era tipo um... É um quarteirão. Um quarteirão. Aí, sabe o quarteirão? De rua? Claro, pode.
Sabe o quarteirão? É que você ficou assim, não é porque ela é de Fernandópolis, não. Amor, não é porque eu sou de Minas Gerais que eu não sei o que é quarteirão. Araxá tem quarteirão. Tem vários. Gente, isso foi na primeira volta. A gente deu, nem caminhou uma volta, aí o João começou a correr. Aí, a gente combinou de dar umas 5 voltas. E tamo lá. E ele deu na 300. Primeira, segunda volta, terceira volta, e eu... Pá, é menina, porque era 5 voltas pra dar 5 quilômetros. 4 voltas. Menina, cadê ele? 5 voltas, eu falei, gente, deu as 5 voltas, não achei o João. Eu falei, vamos ao contrário? Aí ela falou, vamos. Fomos ao contrário. Gente, os dois assim, ó. O menino sem camisa. Gente, juro. O menino sem camisa e eles assim, ó. Os dois tá do meu lado, suadíssimos. Né? Suados, assim, de correr a corrida inteira juntos. E assim, ó, conversando. Aí eu parei assim, eu falei, vambora? Gente. Aí o João falou, oi, amor, tava te procurando. Eu falei, ah, tá. Ele aqui, ó, nem aí. É, mas é porque, tipo... O menino te mandou foto pelada também. Ah, aí, nunca mandou. Antes. Nunca mandou. Antes. Mandou sim, né? Nunca mandou, nossa, gente. Meu amor. Nunca mandou. Deixa bem baixo. Pois muito que bem, os nossos hackers invadiram o celular dele. Não, mas ele, foi essa briga mais... É, foi a única briga. É. A única. Gente, aí, ele... bofe, a água rolou. Não, assim. Aí o João falou, ai, tô indo ali. Aí o cara foi embora, e nós brigamos na esquina. E a personal assim do lado. Sem entender nada, coitada. Sem entender nossa. Nada. Mas eu... Você reconhece nossa, que você errou, né? Hoje. Eu errei. Não, gente, quem errou? Aqui na quem errou? Quem errou? Rolou então, numa quem... enquete. Acho que os dois. Não, agora você imagina. O, sei lá, o seu boy tá... Você tá, sei lá, com o seu boy, aí... Tem uma mulher não, com era só a motinha, com top. É, só a motinha atropelando. Meu amor, meu amor, a mulher de top correndo do lado dele, você ia achar de boa? Ele ia ficar puto, ia ser, Rafa. Ele não ia estar correndo, né? Amor, então eu estou indo correr, você vai ficar em casa. A gente tem 3 gatos. Então já ia ter uma hierarquia ali. Nossa, não ia estar correndo, então, tá vendo? Então eu entendi o lado. Eu perdi, então, é isso? Você perdeu, eu acho amor. Que os dois erraram. Não, ele só podia ter falado assim, ó. Ah, claro, pode correr sim. Aí ele falou, ô, só vou correr ao contrário. Nossa, mas ele tava correndo mesmo tanto que eu, entendeu? Ai, meu amor, você queria companhia pra correr do ladinho. Nem ele não gosta de conversar quando tá correndo. E com ele queria. Tô descobrindo coisa. Na hora que ele me viu, tipo assim, o... Acabou o 5km. Muito, eu acho. Nossa, que já acabou. Acho que vamos mudar de assunto. Vamos mudar, esse assunto já deu. Foi bem no comecinho, tem quase 6 anos não, atrás. Não, 14 dias de namoro e já brigou. Já brigou. Não, gente, mas foi bem no começo. É, mas... foi isso, então, que eu lembro. Foi, né? A única foi briga. Gente, que chique. Né, nesses anos teve enredo, né? Teve todo o enredo. Teve. E esse menino, nossa, mas inclusive... Aí, mas deixa eu contar. É porque o João, ele não sabe falar não. Eu sou muito... Ele não consegue. Ele não dá conta. E a pessoa pode estar, tipo, pelada na frente dele, ele não... Parece que ele não... É que não, de boa. Não. Ele assim, ó. É porque ele é muito sonso. Eu falo isso porque quando a gente começou a flertar, ele não... Se ligava. Não, ele não, jamais. Ele não se liga mesmo. Ele é bem assim. Parece que todo mundo tá ali, zero malícia. Até quando aí eu falo, solteira, assim, os meus amigos falam assim, oh, ele, é, tá, a pessoa, tal pessoa tá dando em cima de você. Eu falei, sério? Não, jamais. É minha amiga, meu amigo. Tipo, ele ai, nem... Ai, gente assim, aquela... Nossa senhora. É muito, tipo... Eu não consigo, tipo... Ligar eu não as vejo coisa. Maldade nas pessoas. Ai, entendeu? Eu vejo. Eu não vejo. Eu vejo. Eu não vejo. Eu vejo zero. Maldade. Entendi. Você vê maldade nas pessoas? Óbvio. Eu também. E quando não vê, eu falo. Amor é. Aí tem. E quando eu não vejo uma maldade, eu crio. Ai, por que que você tava embaixo da cama? Ah, meu amor, aí tem coisa. Porque tem que ter um enredo, né? Pra dar uma apimentada nesse. Que cabelo é esse? Você já sabe que ele penteou. E eu é. E da minha peruca. Por que que tem um cabelo loiro aqui cê, ai, é, desse tamanho? Nossa. E é da leite dela. Gente, só que ela cria. Eu é amo, isso. Eu amo. Ai, mas briga de casal, é isso aí. Mas normal. No geral, a gente não briga. É normal, uma aguinha ali. É. É, depois dá a guarda na cara, né, amor? Pra quê? E ajuda que depois vira um conteúdo. Não virou um conteúdo? Vira, total. Na verdade, eu não joguei assim pra ele. Ele fez assim, não, né? O João falou assim, dá ó. Uma garrafa. Não, o João vamos, falou assim, vamos, ó. Amor, me dá água aí. Aí eu peguei e joguei a garrafa nele. Assim. Não, mas não pega. Foi. Pega. O nosso quadro agora é um remake. A gente vai fazer um remake da garrafa. É. Deixa eu tomar a garrafa, produção. Não, depois eu correr do lado do menino, ele vai e fala que... Não, e aí fez só a cicatriz, mas foi não, de não, foi a gente tem uma garrafa caso. Eu foram não tô induzindo pontos, ninguém. Foram foi. 7 pontos. Eu falei, você falou assim, amor, me dá uma... Você falou... Você vai jogar água na minha cara? Não vou, não. Me dá uma água. Eu só fiz assim, ó. Só assim? Que lé. Gente, eu... Agora, Lô, eu não sei, tô na dúvida. Teve muito enredo essa história. Não, eu tô falando que os dois foram errados. Não, é a de... Não, gente, os nada dois, a ver. Nossa, mas hoje eu fico vergonha, porque isso jamais aconteceria. E o bom, só que... ele agora
Eu errei? É. Ah, será que eu errei? Tá. Então, gente, né? Eu acho que a gente errou, amor. É, os dois erraram. Os dois, é, eu acho. Imaturo, né? Muito tempo. É. Seis anos, é, gente. Não foi maldade, não. Seis anos, abafa. É. A gente já cometeu muitos erros. Normal. Mas vira conteúdo. Tudo vira conteúdo. Tudo vira. Não virou uma história. Virou. Vocês fizeram uma peça de stand-up, já tem. Total. Já tem. Eu achei incrível, achei genial. Teve enredo, teve meio, teve storytelling. Teve personagens protagonistas e antagonistas. Verdadeiros, né? Não sim, foi dois personagens. A personal, o menino. Nossa, tudo. Caramba. Gente, será que é um episódio de White Lotus? Eu tô achando. Ah, eu quero até assistir, sabia? É vibes. É babadeiro. É vibes. Uhum. É vibes. Me conta uma coisa. Como que vocês fazem pra criar o conteúdo? Você tem seu tempo e você faz uma coisa mais orgânica? Você gosta de criar a historinha? Como que vocês fazem pra produção do conteúdo? O roteiro. A gente faz. Então, olha lá. Eu falo assim, Ana do céu, me ajuda. Aí a gente sempre tem, sei lá, se eu quero falar de alguma coisa, aí ela... Ela que se vira, assim, sabe? Ela me ajuda bastante. Por isso que ela tá meia batida. É, colheira, bem cansada. Ela tá ralando nesse mês. Ela manda as ideias, aí a gente vai discutindo, sabe? Ah, eu gosto disso, a gente pode mudar isso. E aí eu gravo. Legal. E, tipo, também, a mesma coisa. A gente se ajuda também. É, muito, o João, né, fala, amor, tipo... Ou então, tem muita coisa que acontece, sei lá, que a gente anota no bloco de notas. Ou ele fala, ai, tem essa situação, sabe? É, aí tipo, de muitas situações. Como o nosso público é, tipo, 95% mulher. Então a gente faz literalmente pra elas, né? Assim, e como eu, tipo, tive muito contato com as minhas tias, minha mãe é muito minha amiga e tudo mais. Então tem muita coisa que é referência delas, sabe? Tipo, que a gente traz disso, coisa que ele viveu com as tias dele também e vai acontecendo. Mas é sempre os dois se ajudando, assim, pra ter um conteúdo. Porque, nossa, é tão difícil. Ainda mais a gente tem que postar vídeo todo dia. Gente, eu não... É difícil. Nossa, eu sofro, eu surto muito, assim. Tem dia que não dá, né? Tá estafado. Não dá. É. Nossa, e eu fico tão mal com o número. Nossa, isso me... Sério? Mas chega um ponto que isso... Acostuma. Chega num ponto que você... Que não liga mais, você na verdade. Tem que acostumar, senão você fica mal, assim, porque... Eu tô só mal. Total. Então, você tá nesse período de ser mal, né? Mas, assim, vem um dia de luta. Mas eu já tive nesse lugar. Essa época mesmo que eu tava em crise, eu ficava, não, mas se eu parar, vai cair. Uhum. E aí, eu perder seguidores, vai perder visualização. E quando você atinge o primeiro milhão, você não quer que nenhum vídeo seu... Flop. Abaixo, entendeu? Sim. Vai acontecer de pegar menos de um milhão. É natural, né? Tipo, a gente não tá lá no auge sempre. O João sempre fala, amor, é normal. As pessoas não estão no auge sempre. Sim. E tem que acostumar, tipo, gente, porque... E outra coisa, é você versus a plataforma. Exatamente. Então, assim, existe um TikTok. Sim. Na época da pandemia, que era, assim, novidade. Total. Por exemplo, o Instagram mesmo, quando lançou Reels, era assim, entregava pra todo o seu público. Hoje em dia, é um buzz. É. Então, assim, você quer impulsionar, você tem que pagar o impulsionamento. Uhum. Então, virou um mercado. Então, assim, é você contra a plataforma, você não tem o que fazer. Eu nem tenho dor de cabeça de, ai, vou impulsionar. Ah. Não, deixa no tempo deles, sabe? Impulsionar, eu pagar pra palavra, jamais. Não, deixa ele no tempo e dele. E às vezes tem um vídeo que você posta, não vai bom no primeiro dia, e depois você vai ver lá, tipo, pá, milhão, sim, sabe? Sim. Entrega. Nossa, mas é muito... Assim, no tempo deles, sabe? É, no tempo deles. Mas quando você posta um vídeo, você já sabe quando vai flopar? Tipo, se eu postar um vídeo e em 3 minutos não tiver um tanto X, eu já sei que o vídeo vai flopar. Eu, às vezes, não sei, sabia? Eu não tenho. É porque isso que você falou, de, tipo, depois de um tempo ele voltar a bombar, teve vídeo que eu coloquei, não performou bem. E só que, assim, uma semana depois, eu fiquei, tipo, falei assim, peraí. Eu tenho o meu que, tipo, um mês, ele agora que tá batendo, sei lá, depois milhões, que, entendeu? Que vira, né? Sim. Nossa, mas aí eu fico assim, nossa, o número tá baixo. Aí eu já fico, assim, desesperado. Não, se apega a números. Só é B.O. pra cabeça. Meu amor. Tá só B.O. Tá se apegando, é um... Eu falei, a partir do momento que não estiver fechando trabalho, aí sim deve preocupar. Exato. Entendeu? Agora, tipo, se um vídeo vai entregar ou não vai, tipo, isso não tem que ser pauta, sabe? E falando em trabalho, qual foi a primeira... Não precisa nem citar a marca, mas assim, como foi o primeiro contato com a grande marca que vocês trabalharam? Sei lá, ai, nossa, ai, meu Deus, acabei de fechar a Coca. Sabe umas marcas que é muito, assim, distante da tua realidade? Sim. Nossa, eu fechei... A primeira que eu fechei foi em Floripa, e era um banco, assim, bem aleatório. Eu ganhei R$500 o cachê do banco. E essa entrega era, tipo, assim... 8, store, reels, live, presença, tatuagem. Tipo assim, um mês, uma semana. Nossa, gente, tipo assim, nunca trabalhei tanto, mas foi essa marca aí. Peraí. A maior não. Mas essa foi a maior. E a maior? A maior marca que você tá trabalhando hoje. Olharam e falaram, meu Deus.
Qual? Putz. Nossa, várias, é né? Porque tipo, foram porque eu fiquei várias tão chocado. Tinha vontade de trabalhar, né? Várias não tem, amor. Não, tem que ter uma só. Mas tem alguma marca que você, tipo assim, pode ser que você tá lá, tá com um contrato que você trabalhou. Gente, a Rafa tá direto do banheiro conversando com a gente, meu amor. Qual é essa? Você tem assim, uma? Flexível. Você tem uma? Eu tenho, eu vou falar o nome, porque eu trabalho com eles. É a TIM, né? Uhum. Hoje em dia eu sou uma das embaixadoras. Uhum. Foi a primeira. A primeira marca grande. Uhum. Sabe? Que ele... Os meus trabalhos geralmente são mais pontuais, mas hoje eu tenho um contrato com a 51 Ice, que é uma bebida que eu consumo. Quer dizer, né? Uma bebida que eu consumo muito, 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 muito. Eu só bebo isso. E de tanto eu marcar, assim, eles, fui notado e hoje eu sou embaixador. Então. Oh. Virou aí. E a sua? Eu fui o Mercado Livre, assim, porque eu amo. Nossa, o Mercado Livre. Nossa, João ama. Eu e amo. É uma marca que todo eu compro, mundo... E eu compro tudo no Mercado Livre. Tipo, às vezes eu tenho que comprar e até esconder umas caixinhas dele. Porque, tipo, eu sou meio que viciado no Mercado Amiga, Livre. Amiga, todos os dias eu chego encomenda lá em casa. Aquele dia que você pediu pra guardar, foi, não foi? Uhum. Duas caixinhas. Em casa? Duas caixinhas. Véi, tem o João compra todos os dias. Eu acho muito prático, sabe? É muito, e chega muito rápido. Muito rápido. É, ainda mais em São Paulo. Vocês estão falando de ML? É. Aham. Caramba, eu sou cadelinha. Eu muito, tudo. Cadelinha. Fala. ML, eu amo. ML. Na hora que eles pagarem um publizinho, a gente já vai chegar chegando. É, não. De bala. Mentira que você... Ele faz. Ah, não, ele já fez. Já fiz. Uhum. Já fiz algumas vezes, assim. É uma marca que eu amo. Então eu foi, amo, tipo, eu foi amo. Tudo. Porque eu só não faço mercado lá. Mas uhum. O resto é tudo. Eu faço, João compra, eu faço até mercado lá. É, sério? Porque quando você mora em capital, é perfeito. Tem a opção chegar hoje e tem a opção chegar amanhã, gente. É. Olha isso. É muito rápido. Eu já vi que tinha a opção de mercado, mas eu nunca tentei, sabe, comprar. Uhum. A gente comprou uma JBL pra... Eu falei assim, assim... Água do microfone? É. A gente queria muito comprar aquela JBL. Eu falei assim, ó... Ela é muito alta, eu tenho ela. Ela é tudo. Muito boa. E aí, deu 6 horas da tarde, eu falei... Uma galera ia lá pra casa e sempre tinha uma caixinha de som desse tamanho, era horrível. E aí eu falei, amor, eu só vou comprar se chegar hoje. Era 6 horas. Eu falei, amor, chega hoje. Chegou 8 horas da noite. Comprei. Nossa, 6 horas. Rápido. É muito rápido. Muito rápido. E aí, amor? Nossa, publizona, né? A gente abafa. Não, eu acho que eu ouvi vocês lá de casa com ela. Não, certeza que ouviu, porque o 8º andar ligou. É? Sempre tem, amor. O 8º andar ligou e falou assim, dá pra baixar um pouquinho. Eu falei, tá tendo show aqui em cima, quer subir? E ele subiu. Rolou esse... Subiu? Subiu, não. Mas eu falei pro porteiro falar que tava tendo show lá em cima. Assim, tinha galera cantando. Falei, então sobe, amor. Vem participar, fazer o barulho. Vem aqui no Kiki, vem testar nossa JBL. É. Nossa, a gente é muito desse... A gente não é muito de sair, assim, mas a gente ama receber o povo em casa. A gente sempre faz festa lá. Sim, e tal, sabe? A gente sabe? Ama fazer, receber a galera em casa, sabe? É, a gente muito. É bem mais caseiro, assim. Toma ali uma coisinha. Um goró. Mas já é o apartamento que vocês compraram? É, sim. Já. A gente comprou o que a gente mora. Ah, tá. Porque a gente queria um já pronto. A gente não queria mexer com reforma e tudo mais. Só que a gente não achava... Do jeito que a gente queria. Do jeito que a gente queria. A gente queria um pé direito alto e tudo mais. E o nosso já era tudo assim. E todos que a gente via, a gente falava assim... Vai ter que mudar isso. Vai ter que mudar alguma coisa. Eu falei, amor, por que a gente já não compra o que a gente mora? E gosta. E gosta. Muito. Porque a gente tem... todo o acesso com zeladora, com a galera da portaria. Intimidade. Isso. Muito. Quando eles que cuidam das gatas quando a gente viaja. Isso. Eles são perfeitos. É, não dá. Então, eu falei, a gente tem todo um benefício aqui. Não tem o porquê sair. E aí, o dono fez uma proposta boa e aí partiu. E agora vão derrubar e levantar. Entendi. Então, mas a ideia... A gente não queria comprar apartamento agora mesmo. Não era, não tava nos nossos planos. Exato. Só que a gente morava de aluguel e a proprietária falou, ai, a gente tá querendo vender. Aí eu falei, nossa, moço. Hora dessa. Aí ela falou... Pois aí começou o povo marcar visita pra ela em casa. A gente falei, ficou desesperado. Com vocês dentro da casa. Ah, é. Dentro da casa? E não tem como falar não? Quando... É, a prioridade é pra quem tá morando. Uhum. Só que eles oferecem. Eles oferecem primeiro pra quem tá morando. E aí, como a gente não deu resposta, eles falaram... Ah, tem um agendamento pra tal dia. Eu falei, aí a gente começou a acelerar. Não, a gente tem interesse sim. Uhum. Aí tipo, foi lei, tudo então... muito rápido pra gente conseguir isso. Imagina, nossa, foi muito tá bom. Morando, tem que... Oi. Ah, vem olhar. Nossa, sim. Gente, nossa, eu achava que era só com apartamento vazio. Que podia visitar? Não, pode visitar. Não sabia, não. Mas tem que dar prioridade pra quem tá morando. Se a pessoa que tá morando não mas quiser comprar o um apartamento, né? Aí começa as visitas. Eu acho que eles têm 6 meses pra, tipo... Se a gente não quiser comprar, tem 6 meses pra decidir uma coisa dá assim. Dá essa resposta. Dá essa resposta. Entendi. Se a gente não der a resposta, aí, amor, de outra pessoa. Só já. Que daí a gente já tava tão... habituado aí, ali. Tipo... A gente trabalhou muito, a gente conseguiu investir, juntar o nosso dinheiro. E pra gente que nunca teve nada,
chegar no lugar que a gente chegou hoje foi, tipo, muito suor. E a gente vê que a gente poderia comprar aquilo. Eu falei, amor, por que não? A gente pode... Não, e a gente trabalha pra isso, exato, né? Pra ter o conforto. Pra conquistar as coisas. É. Eu sempre vi minha família falando que a gente tinha que conquistar as coisas. E é isso. Mas a gente tinha uma pira, assim, de ficar sempre guardando grana, sabe? Nossa, eu no começo, como a gente não tinha nada, meu maior medo é não... Tipo, era perder tudo. É perder tudo. Uhum. Até hoje, isso me assombra muito. Porque eu tenho uns traumas, assim, de não poder comprar nada, sabe? Então, a gente ficou nessa pira de trabalhar. A gente começou a guardar tudo que a gente ganhava. E a gente não vivia, a gente não saía. A gente não comia, a gente não fazia nada. Aí, ano passado, eu falei, amor, vamos viajar, vamos fazer, sei lá... Viver, né? Aí a gente começou a viver mesmo. Aí ano passado a gente viajou muito. Esse ano também a gente tá viajando muito. A gente tá focando em coisas que a gente gosta. E ainda conseguimos comprar um apartamento. Então, foi, tipo, foi muito bom. Qual o próximo destino? Abafa. Surprise! Canta, mas é... Tem. Mas é... Não, já tem. A gente vai viajar essa semana pra um lugar aí. Amanhã. Amanhã? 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 Chique. Mas aí vocês vão descobrir. Chique. Também não gosto de contar pra onde eu vou. Eu também não gosto. Ai, vai que perde o voo. Que eu chego lá. Ah, nem. Vai que o avião cai, nem. Oh, vai que não passa. Vai que não passa na alfândega. Vai que não passa na alfândega. Não, sou linguaruda. Já vou fazendo stories, já saindo de casa até lá. Você não tem medo de alfândega, não, essas coisas? Não, porque eu não compro nada, eu compro na Ross. Eu não fico com... Não, alfândega pra entrar. Tipo, no país que faz... Na imigração. Do quê? Eles acham que o povo nem vai assistir nossas stories, não. Não, medo de não passar. De, tipo assim, você chegar lá, você desce do avião, aí tá em outro país, aí tem que passar lá na imigração. Uma eu fico muito... É porque parece que a gente vai pro abate, sabe? É porque tem gente que é deportada, né? E eu... Nossa, gente, eu tenho muito medo. Eu tenho crise de pânico. E eu não falo nada de inglês. Eu não sei falar nada. Ah, mas botou a dar até aula, né? Eu falo, ai, vai fazer o que aqui? Eu falo red. Teacher. Tá ótimo. Teacher. Esses dias perguntaram pra ele se ele... Quantos reais ele tava levando, ele, em vez de falar $1,000, ele falou 1 milhão. Eu falei, 1 milhão. Aí o cara... Uau! E eu falei, tem aqui no bolso. Aí ele riu e deixou passar. Mas, nossa, já tem uns que é muito... Eu tenho medo. Quando a gente foi pra Londres, lá é muito difícil, assim, eu achei. Eles perguntam tanta coisa. Muita tipo, coisa. Aí você fica nervoso. Muito, e tudo em inglês. Aí você tem que responder. Aí vê o povo indo pra salinha pra ser deportado. E aí foi eu, ele e os pais dele, tipo, a mãe e o pai. E, tipo, só ele fala inglês. Então, tipo, era tipo uma excursão, assim. E assim, ó. Ai, meu Deus. Vem fazer o que aqui? E eles? Assim, e eu não sabia as palavras, e eu garranchando tudo, mas deu certo. Mas eu tenho muito medo. Porque nossa, parece que a gente vai ser preso, não sei. A gente não tá fazendo nada de errado. E aí, tipo, sei lá, aquele caminho da fila, sabe? Eu te entendo. Parece mas que eu é acho eterno. Que a gente que é meio bitolado com isso, sabia? Não, mas eu também. Às vezes, sei lá, você tá no aeroporto. Aí cheguei, acabei de chegar. Aí, do nada, eu sei que eu não tô levando nada de errado. O cachorro não tá em cima da minha mala farejando. Quem colocou droga daí? Gente. E o cachorro... E o cachorro em cima, eu tenho desespero de umas coisas assim. Eu também. Assim. Aconteceu com a gente, uh-huh, isso? A gente tava onde? Los Nem Angeles. Lembro. A gente tava voltando de Los Angeles e a gente... Desde a hora que eu chego no aeroporto, eu já fico em pânico, tremendo, que eu tenho muito medo. Uhum. Aí, antes de entrar no embarque, tava um cachorro cheirando todas as malas. E uma mulher na nossa frente tinha coisa na mala dela, e o cachorro, tipo, eles tiraram ela e a gente passou sem. Sem os cachorros. Gente, quando passou sem... Mas, tipo, sem... pra mim, ele sabia que ia cheirar alguma coisa. Eu falei, é meu perfume, talvez. Eu fiquei com medo. Nossa, dá medo demais, eu tenho medo. Eu nunca fui pra fora ainda. Não foi? Não. Não viajou pra fora ainda? Não. E você tem vontade de conhecer onde? Tem um lugar? Nenhum lugar. Aquela Aquela que nunca nos meus planos. Ai, eu odeio viajar. Não, eu tenho vontade, mas eu não tenho, tipo, ai, quero muito ir pra... Tal lugar. Tal lugar, entendeu? Uhum. É onde o vento me levar, entendeu? Sei. Ah, é isso, vivendo a vida, acho né? Acho que quero ir à Europa primeiro, assim. Eu amo. Um aerotour. Eu tenho vontade de conhecer Tailândia agora. Todo mundo fala que muita mágico. E é barato, né? Diz que assim, o problema é você chegar, porque é muito longe. Uhum, e várias conexões, mas diz que lá é a coisa mais linda da vida. Eu tenho muita vontade de avião, lá. Né? Aí eu não gosto. Você tem medo? Eu tenho. Só ando porque eu sou obrigada mesmo. Sério, amiga? Eu tô chocada. Nossa, mas eu aqui, ó, indo pra fora. Ó, remédio, ó. Nossa, mas eu acho que voo internacional é muito mais de boa. Não sei explicar, porque... Eu acho tudo todo mundo fala. Aí, quando é porque eu só durmo. Que é o medo? Vocês têm medo do quê, assim, de morrer? Turbulência, eu tenho. Da turbulência? De morrer, né? É o específico, assim, que eu tenho mesmo. Nossa, eu tenho muito medo de morrer. É o meu maior medo também. A gente já passou por turbulência, tipo, que tremia muito, né? O quê? Eu tenho pavor. Meu Deus. Você já passou por turbulência? O quê? Por isso que foi o meu trauma. Ah, tá. Eu achei que eu ia morrer nesse dia.
Tremia minha mãe tudo. Assim, ó, calma. Mas ela mesma aqui, ó, se tremendo toda. Ele também, ele, que não, ele fala que não acredita, mas na eu hora, amor, puxou até oração. Eu falei, Deus! Tá vendo? Engraçado, não, né? Não, mentira, não foi por isso, não. Mas eu nossa, eu tava assim, numa, nossa, foi horrível, numa, né? Num processo interno de que eu ia morrer. Eu falei, nossa, e ele fala que turbulência não derruba avião. Fala, não derruba, né? Nossa, mas as coisas tudo caindo no chão, tipo, não. Tremendo assim, muito. Gente, foi horrível. Mas eu falo, e se foi a primeira vez e eu tiver aqui? Exato. É. E aí? Eu tenho medo? Nossa, então, eu acho. É porque eu amo tanto viver quando eu penso que, tipo, enfim, a vida acaba, sabe? Eu odeio entrar nesse. Looping. Nesse looping, porque eu falo, pô, tipo, a gente sofre tanto, assim, trabalha pra conquistar as coisas ainda. E no final morre. Morre. Mas é a nossa única certeza. É, nossa. Então, mas eu odeio ter essa certeza. E eu tenho pavor de envelhecer também, sabe? Então, de ver que eu tô ficando velho. Vocês têm medo da morte, né? Eu tenho muito. Eu tenho muito. Isso é horrível. Então esse seria o maior medo de vocês, a morte? Esse seria... ficar pobre e a morte. É. É isso. É porque a gente já passou por uma situação ruim, né? Então a gente... É, tipo, é porque a gente provou muito do que é viver ali com dificuldade. E é natural, depois que a gente consegue ter as coisas, não querer voltar, total. Né? É óbvio, quem quer? Óbvio. Só que a questão da morte me balança muito, assim. Por eu ter muitas perguntas, parece que eu nunca fico em paz, sabe? E eu fico pensando, ai, tô envelhecendo, aí daqui a pouco tô morrendo. Aí, se eu respiro errado, eu já tô achando que eu tô morrendo. Daqui a pouco. Aí eu... Daqui a pouco eu tô envelhecendo. Tipo, 30 anos. É. Não, às vezes eu vou pro hospital, eu faço uma bateria de exame inteiro pra saber se eu tenho alguma coisa. Aí nossa, não tem ele nada. Ele não pode sentir nada, que ele eu já vou quer no hospital. Fazer. Exame de sangue, tudo. Eu fiz exame de sangue mês passado, aí marco de novo esse mês. E, tipo, ninguém faz exame de sangue o tempo inteiro. Eu falo, vamos, se tiver alguma coisa, a vamos médica, descobrir agora. Já sei quem é, pode marcar. Pode marcar. Já até sei. Pode aí, mandar entrar. E os médicos falam, ai, tá tudo bem. Eu falo, certeza. Tipo, eu ainda fico assim, gente, olhou direito. Mas você não é igual, você fica acalmando, você tá do outro lado de boa. Eu tenho que ficar acalmando. Eu falo, amor, não é isso, foi o que você comeu, não é isso. Se eu tenho uma dor de cabeça, eu falei, gente do céu. Ele fazendo check-up duas vezes sem. Não, e aí quando chega o exame, ele quer abrir o exame, achando que é o médico. E pesquisa assim, ó, hemoglobina branca. Quanto tem que ter? Olhando, acho que não tá aí bom. Aí eu fico só de lado, assim, só esperando. O que vem? Falei, ai, vamos, vai. Nossa, dor de cabeça, dor no... Se eu, sei lá, respiro errado, eu fico desesperado. Eu já falo, amor do céu, bora pro hospital. Não, relaxa. Eu sou assim? Nossa. Mas eu tô fazendo terapia, tô tomando remédio, eu tô bem mais de boa. Hoje em dia eu não penso muito que eu vou morrer o tempo inteiro. Só às vezes. É horrível. É muito difícil. Eu já tive nesse lugar. É horrível. Gente, mesmo. A galera tá gostando. E aí, vocês foram na terapia? Vocês estão tudo bem? Tá todo mundo com terapia em dia? É, eu voltei agora. O João vai fazer, eu né? Eu preciso achar uma. Ah, tá. O João vai fazer, né, João? Vai fazer, o né, João amor? Vai fazer, né, amor? Tá precisando, né, meu? Né? Então, eu preciso achar uma. Eu já fiz com algumas, mas não foi, sabe? Não aconteceu. Feeling ali. É, né? Eu acho que eu preciso achar a pessoa certa, que é o que todo mundo fala. Né? É o principal? É o principal. E vocês fazem terapia? Eu faço. Se sempre. Não, amor. Uma vez por semana? Ah, é cada 15. É. Mas é que eu gosto de umas terapias mais holísticas, assim. Vou lá, faço um barra de axis, faço um reiki. Deixa eu ver o que mais que eu gosto. Ah, eu gosto de umas coisinhas mais... Ai, vamos fazer agora uma aromaterapia. Nossa, eu amo que você é assim. Nossa, parece que você é tão vibes. Tipo, você olha umas coisas nada... Não, umas coisas que não é muito do comum, não, sabe? Raramente a Cleita, né? Não, eu sou uma velha, assim. Então, ai, vamos fazer agora um teta healing. Eu gosto de... Ai, vamos botar umas agulhas na orelha. Uhum. Eu gosto de fazer... alternativas que eu possa ter controle. Uhum. Porque às vezes, assim, você chega na terapia e você não tem nada pra falar, mas você tem um monte de coisa pra falar. Uhum. Na hora que você vê. Mas às vezes eu não quero falar, às vezes eu quero só deitar e receber um tratamento, assim. Uhum. Sabe? Conversa com planta, né? Faz abraça tudo. Uma árvore. A última árvore que eu abracei virou. Tô caindo no chão. Apodreceu. Apodreceu, ela virou. Isso aqui é que ela. Ai, amor. Não, gente. Vocês fazem essas terapias holísticas? Vocês acreditam? Você sim. Eu acredito. Então, até tô marcando agora pra fazer. Aí eu faço também. Ele fala, amor, vamos? Eu falo, vamos. Aí eu vou ali, de boa. Mas aí primeiro o cobaia, né? É, ele vai. Se ele gostar, eu vou. E terapia de casal? A gente nunca... Como que será que funciona? Eu tenho curiosidade, sabia? Eu fico pensando nisso. Como que é? Ela fala, a psicóloga fala... Como que é? Você tem que ouvir primeiro o casal. Aí sempre tem briga. E aí você tem... Depois quer ser o tempo que fala. Acaba que tem, né? Porque se tá lá, é porque tem um negócio. Tem um babado ali. É, tem alguma coisinha. Nossa, né? E aí imagina quando o caso é teimoso. Não, porque você que falou. Ah. Igual aqui. E a terapeuta assim, né? Aí, a terapeuta assim, ó. E eu assim, nossa, existe esse tipo de gente teimosa. Tem. Tem.
Já que a gente tá na pauta casal, vocês pensam em ter filhos? Ai, sim, eu penso muito. Eu pensava, que eu achei que com 30 eu já seria pai. Mas a vida é doida demais, assim. Então, eu falo, a gente tá aproveitando agora mesmo a vida. E aí, eu acho que com 35, daqui uns 5 anos, né? É, eu acho. Ou até antes, eu acho que a gente vai ter um fogo no cu. É porque é um processo mais difícil, né? Pra um casal gay, assim, ter filho. Então, tem que entrar numa fila, é todo aquele processo. Aí você tem que ter acompanhamento com psicólogo. É muito grande o processo. Eu tenho vários amigos, assim, casais que adotaram. Uhum. E eu vejo como é difícil. Complexo, muito. Complexo, tipo, a questão de documentação, essas coisas. E eu não sei se a gente tá preparado pra isso agora, sabe? Pra esse processo. E também a questão lá de fertilização, né? De barriga solidária e isso, tudo mais. Isso, tem todo esse sistema. A gente também, eu queria... Nossa, a gente tem muita vontade de adotar. E a gente também tem vontade de ter barriga solidária, sabe? Uhum. Só que... Que eu queria saber como que seria um filho meu, sabe? Sim. Tipo, aí também, então seria um gêmeos, porque... Eu acho que a gente teria alguns filhos aí, sabe? É. Só que eu acho que por a gente querer ter essas crianças, eu acho que vai um processo ainda. A gente tá aproveitando a vida de casado. Porque agora que a gente tá conseguindo aproveitar, sabe? Real. Porque, querendo ou não, muda muito, né? Tudo. Mas eu tenho vontade. Às vezes eu tenho muita vontade de ser pai. Às vezes eu falo, ai, será? Mas a gente nunca vai estar preparado. Nunca. É, tudo tem um tempo também, né? Total. Aham. Aquela... Tempo, eu sou muito... Relaxa, vai viajar. Eu sou, tipo, muito isso, sabia? Porque tem muita gente que vai por impulso. E aí, de repente, depois não... Também acho. Porque é um filho, né, gente? Só que por ser um processo tão longo, a gente fica assim... Nossa, será que a gente já tá atrasado? Porque a gente não vai conseguir adotar de um dia pro outro, sabe? Demora muito. Aí, só que enfrentar o processo agora... Só que foi com medo de... Não medo, mas tipo, entro na Phyllis e aí... É, não sabe quando, não, né? Não sabe o tempo. Pode ser rápido ou pode ser longo, devagar, entendeu? Entendeu? Nossa, e é muito estranho também estar nesse lugar de você ter que, às vezes, escolher a criança, sabe? Isso me deixa meio... Sei lá, quando você vai preencher a ficha da adoção, quer com o irmão, quer loiro, quer baixo, sabe? Tipo, você tem que colocar todas as características da criança que você quer. Parece uma mercadoria, é, sabe? Eu acho isso um pouco tipo, nossa, como que vai ser? Quando meio Black Mirror, né? Quando a gente tiver que escolher nosso filho, sabe? Eu acho meio, não sei. Inclusive, a gente abriu o Superchat... Superchat tá aberto, pode... Eu amo que aqui, olha como Superchat aberto, se você quiser, tem alguma dúvida, quer mandar alguma coisa, é o momento agora. Mande suas perguntas. Manda aí. E deixa aí. Gente, vocês já pesquisaram? Eu nunca tinha pesquisado sobre isso, assim, sobre adoção. Né? O meu TCC foi sobre isso, adoção homoafetiva. Eu tive aula de adoção, na psicologia a gente tem. Uhum. Era a aula que mais mexia comigo. Uhum. É porque é muito lindo, assim, ao mesmo tempo. Uhum. Como que acontece tudo, então... Aí eu chorava na aula toda vez, porque a professora contava as experiências, que é muito complicado, que envolve a justiça e tudo. Mas é muito lindo, assim. É lindo. Ao mesmo tempo, quando o processo todo, sabe? Quando tem o resultado, né? É muito mesmo. É, mas o processo de tudo é meio, né, cansativo. Todo processo, é muito, é um processo. É, essas coisas burocráticas, advogado, entrar na justiça. Eu acho que isso é um... Isso barra um pouco, sabe? Dá envolve família, né? Muito. Então é muito. E é uma pessoa ali. Nossa, eu fico bem... Sim. Nossa, eu não sei se eu ia ter maturidade agora pra ter uma criança, assim. Porque assim, eu tenho uma sobrinha. Ai, Ju, dá pra mãe. Você tem... Agora, assim, você ter responsabilidade de, tipo, cuidar educar, gente. Criar. Que é tão difícil, né? Eu também, eu acho que nesse momento agora, eu não me sinto preparado. Mas e aí, quando que a gente vai se sentir, gente? Eu e não gente... ando cuidando nem de mim, então tô num processo bem assim, longe ainda. E tem uma cobrança assim, né? Tipo, eu queria que meu sogro e minha sogra fossem vô e vó. Porque, tipo, como a irmã dele é lésbica e ele é gay, então, tipo assim, pra eles serem avós é um pouco mais difícil, né? É um pouco mais complexo, e porque aí os dois... E aí minha sogra fica, ai, quando que eu vou ser vó e não sei o quê? Ela joga no ar, assim, no churrasco. Joga. No Natal, né? O tempo inteiro, minha mãe fala, e aí, quando que vem a criança? Minha mãe, meu Deus do céu. Quando vê uma, ai, ai, queria tanto ser vó, ela é essa pessoa. Lembro meus tempos, assim, já olhando, sabe? Mas sempre, a gente também não tem rede de apoio, isso é muito difícil. Total. Nossa família inteira não mora aqui, então só mora eu e ele. Aí, a gente ia, né, óbvio, ter alguém pra ajudar também quando a gente fosse sair ou, né, ter uma vida ali de casal. Mas não ter rede de apoio é muito complicado, eu acho.
É, muda muito. Longe da família, gente, é difícil demais. E ainda mais a gente que veio tudo do interior, a gente sabe. Porque você tá com um problema na casa, fica na casa da sua tia. Ah. Aí a criança mesmo vai a pé lá pra casa. Sim, né? Na rua ali, ai, ó, vou levar. Uhum. Aqui não tem isso. Só tipo, pra minha tia Nininha. A avó vai estar longe, a bisavó vai estar longe, vai estar todo mundo longe. E uma pessoa que tem que entrar, uma rede de apoio que você tem que, aí tem que ter aquele processo de confiança e tudo mais. Com uma pessoa que você vai colocar dentro da sua casa pra cuidar do seu filho. Uhum. Então, tipo, é muito. É sim. Tudo processo. E a gente também tá pensando em casar, né? É, aí a gente quer fazer a festa de casamento. É porque a gente casou mesmo, no papel e tudo já mais, deixa. Em Floripa. A gente tá pensando em casar, vem da... A gente vai casar, né? Não, mas a gente tá... Eu que fico pilhando. Não, ele agora. Fica me pilhando muito, ele fala, amor, assim, vamos casar, vamos casar. Ele fala assim, ah, agora a gente comprou na casa, vai demorar mais. Porque a gente queria casar esse ano, queria fazer a festa de casamento. Uhum. Só que a gente quer fazer, tipo, a festa de casamento. Porque a gente casou na pandemia, só eu e ele, tipo, de máscara. Entendeu? No cartório lá em Floripa, que, tipo, foi uma luta pra gente casar, porque... O processo por ser homoafetivo, por ser casamento homoafetivo, o juiz não liberava, uhum. Sabe? Aí, tipo, quando mudou de um homem pra uma mulher, aí a mulher começou a liberar. Ele barrou, acho que uns 57 casamentos. Muitos casamentos barraram. Meu em... Deus. Lá. Jesus. Até e a gente resolveu... a gente conseguiu casar, graças a Deus. Foi tudo. Mas é um processo. E aí, tá, vocês querem fazer essa festa de casamento agora? Vai ser uma coisa pra internet. Vocês vão convidar a galera. É, a galera, festão. É, sim, festão. Porque, tipo, mesmo. A gente já casou. É. Mas é só, é mesmo pra ter, realizar o sonho mesmo de ter, sim, uma festa. Porque a gente nunca teve, né? Nem aniversário. E a gente ama muito festa de casamento, né? Uhum. A gente ama. Eu choro. Quem não todas. Gosta, né? Eu choro em todos os casamentos. E aí, a gente foi num casamento... A gente foi no primeiro casamento gay, né? Tipo, ano passado. Aí foi onde, tipo... Brilhou os olhos, brilhou, assim, meu Deus, tipo, do céu. Chorei igual uma cadela. Falei, meu Deus, a gente precisa casar, festa, então tudo. Aí, vem festinha aí. Então vem festinha de casamento aí. Vem. Festinha não. Festona! É. Tá, então o que vocês estão pensando pra essa festa? Já tem detalhes? A gente fanfica. Quem que você vê que canta? Vai ser na praia, no campo? Não, nossa. vai ser festa, tipo, festa à noite, normal. É, antigamente a gente tinha essas brisas. Ai, vamos casar na praia, né, com um girassol. É. No final da tarde, descalço. Uma vez eu vi o cabelo da menina quase foi. Eu falei, não quero mais. Não, melhor não. Aí, hoje em dia, a gente só quer uma festa no uma lugar. Uma cerimônia ali no lugar e tal, e uma festona mesmo. Tipo, com um show. Eu não penso muito nessa. Aí eu briso, eu olho. É, o João coisa. Fica brisando. Às vezes ele fica olhando lá. Tipo, tem mesmo um vídeo que viralizou, tipo, a noiva pediu um céu estrelado. Eu vi, você lindíssimo. Viu? Nossa, eu queria daquele jeito, amor. Ficou lindo. Uh-huh. Nossa, ficou lindo. Só que eu ia ter um pouco de labirintite, porque eu tenho. Mas eu acho lindo. Nossa, eu fico imaginando quando acender aquilo ali, ia ficar uma coisa mais... Emocionante. Aí dessa, você vai chorar. Não, eu vou berrar. Gente, eu, se eu casar e o meu noivo, meu marido, não estiver chorando, eu volto. Enquanto pega a cebola, eu quero um colinho. Se eu pisar, ali, eu não tiver choro... Não entra. Você não, mas você volta. Nem que eu vou falar mas não. Mas você pensa em casar? Não, gosto da ideia. Era uma coisa que eu nunca tinha pensado antes, mas você vai amadurecendo conforme a idade vai vindo. Mas assim, não sei. Você aparece. Casa... É, eu acho que eu faria uma coisa intimista. Casar, sei lá, vamos casar na Amazônia, abraçar uma... Você nunca namorou? Tinha rolinhos profundos, mas quando vira namoro, assim, eu corro. É sério? Será que bloqueio emocional? Você configura o quê, Lô, psicóloga? Então, bloqueio emocional? Eu acho. Ai. Nossa, é sério? É, então, é porque... Eu tava falando... Inclusive, eu falei com a Virgínia que quem perdeu tem que acompanhar a trolla. Você sempre vai deixando pra depois. Você sabe, minha carreira. Foca na carreira. Trabalho, trabalho, trabalho. Ai, apareceu alguém. Ah, depois eu volto. Tipo assim, sabe? Uhum. Isso eu nunca foi uma prioridade. Eu não sei se é porque é muito mais difícil você ter que lidar com alguém e que a sua carreira é você mesmo. E o que você quer, onde você quer chegar. Então, nunca foi... Eu acho que agora, assim, talvez eu esteja numa fase de pensar sobre. Uhum. Mas toda vez que tem alguém especial, eu corro. Assim, sabe? Tipo, eu falo, ai, não é você. Sei. Ah, mas às vezes é porque você sente mesmo ali que não é a pessoa que não é. Ainda. E isso é muito engraçado, porque eu namorei 10 vezes antes do João. Quê? Aham, uma... 10! Abafo. Aham. Então, pera, 10 casos. Uma piriguete. Nossa, piranhona. Com pedido e tudo. Uhum. 10 vezes com pedido. Com pedido. Uhum. E na cafetaria. Não, teve um pedido. Eu já até contei isso. Eu pedi um menino... Nossa. Ah, nossa, nada a ver com essa história. Nossa, é, eu acho melhor não vou... É, nossa, não, eu fazia uns pedidos é muito brega. Ah, tá. É muito conta, brega. Adoro conta. Eu gosto dessa vibe. Eu nunca gostei de fazer uma coisa muito normal, sabe? Mas daí não precisava beirar o ridículo. Eu vi na internet que se você pegasse um ovo, quebrasse a pontinha... Tirasse a gema e não sei o quê, você pode colocar um bilhetinho dentro do ovo. Ai, que lindo! Olha que lindo! Aí eu tava com menina, falei, pedi ele namoro. Peguei um ovo. Gente, que vergonha. Agora eu tô pensando. Conta!
Eu furei o ovo, coloquei um bilhete, quer namorar comigo. Tampei a pontinha do ovo com durex e dei pra ele quebrar o ovo, você acredita? E aí? Imagina o fedor desse pedido. Ele aceitou. Não, eu lavei, né, o ovo ontem. Ah, então o ovo é oco. Oco, gente, o ovo é oco, ele só quebrou. Gente, foi ridículo isso. Imagina ele. É. Quebrando, sugando. Eu tô passando. Juro. E ele aceitou. Que isso? E eu namorei 10 vezes, mas isso de não ser a pessoa certa, eu sempre terminei com todos com 3 meses. Ou terminava comigo, ou eu terminava. Sempre foi 3 meses. Nunca até passou comigo disso. Comigo ele terminou com 3 meses. Nunca. Eu sempre tive essa pira. Bloqueio. Será que era uma coisa meio de a Bela Adormecida, quando completasse 3 meses? 3 meses acabava. Vai furar o dedo. É igual a crise dos 7 anos. Ele tinha 3 meses. Tem 7? Tem, diz que tem uma crise dos 7. Com 6, assim, ó. Nossa senhora. 6 anos e 9 meses. Nossa, bem abafa. É quando, tipo, dá perfume também. É. Tipo, ai, vou te presentear com perfume. Já e acaba não vem. O perfume, acaba o amor. Acaba o relação. Sério? Nossa, mas no seu primeiro aniversário te deu um perfume? Nossa. Não, mas só fluiu depois, o perfume encheu. Ah, encheu com o quê? De gás, de novo amor. Ah, ele renasceu. É. Isso é real, da pessoa certa. Eu sempre terminava com 3 meses. Eu tinha um bloqueio muito grande. Eu sempre pensei, se passar de 3 meses, vai ficar sério. Dava 3 meses, eu terminava. E com o João foi. 14 dias é engraçado. É, mas eu namorava assim, ficava com a pessoa 7 dias e pedia namoro. Aí a gente namorava 3 meses e eu terminava. Emocionado. Pouco. Muito. Aí eu conheci o João. Gente, quando eu conheci ele, foi muito diferente de todos os outros. O que você sentiu? Tudo. Foi, eu não sei explicar, foi diferente. Desde o começo. Da conversa, eu sabia que era diferente. E quando o nosso será amor... Será que ele sentiu porque no primeiro encontro eu sentei no colo dele? Como assim? Eu gosto desse... Sentiu várias coisas. Que energia. Nossa, o João era muito safadinha. Eu falei, nossa. Enérgica, enérgica. Não, e ele fez a difícil, sabia? Uai, ele te empurrou, vai. Eu falei assim, não, agora não. Do relacionamento sou eu. É ele. Ah, tá. Mas aí, no, na, a gente nesse saiu lá. Ele... Ou eu tava dirigindo assim, ó. Parei o carro, a bicha subiu em cima de mim. Eu falei, ó. É esse mesmo. Mas foi um test drive? O que você queria sentir ali eu naquele momento? Eu queria sentir. Ai, você sentiu muito? O câmbio do carro. Eu acho que é uma coisa diferente. Nossa, gente, que ódio. João! Uhum. O test drive funcionou. Você acabou comprando o carro, né? Começou com uma moto. Nossa. Exato. Gente, não, dá mas, um livro. É, mas daí eu sentia que com ele era diferente, porque era. Aí quando começou a dar muito... Tipo, tava lá, primeiro mês, segundo mês. Aí quando começou a ficar muito sério, tá gente... Quebra-cabeça tá estranho. Eu falei assim, tá... Muito estranho isso aí. E eu já sabia que tava estranho, eu já percebi. Eu falava pra ele, tá chegando uns 3 meses, tá louco, e eu já né? ficava doida. Aí a gente... Ah, mas você já tinha dado esse spoiler pra ele. Já. É, eu já sabia que ele terminou deu 3 meses, 9. A gente ficou uma semana separado, aí a gente voltou. É ele só pra você sentir. Só pra... Aí eu falei, a gente separou, eu falei... Opa. É ele, aí a gente voltou, ele noivou e casou. É, João, e faz um checklist o que a gente sente quando a gente sente que é a pessoa certa. O que, que você sentiu? O que, que você sentia? Borboletas do estômago, tem? Tem. É, quais tipos de borboletas? Azul. Aquelas mesas douradas. Não, se baforar inseticida, elas morrem ou elas se ressurgem? Mas eu acho que o que mais deu certo... Baforar, esquisito esse assunto. Então, fiquei assim... Mas eu acho que o que mais deu certo com a gente mesmo foi os mesmos objetivos. Eu acho que de tudo, isso foi o mais importante. Mesmo. É, a gente construiu o nosso amor, né? Porque ninguém começa amando... Não, começa... A outra já começou sentando no colo, amando de menos. Começa com tensão e paixão. É, mas o amor desenvolve. Ninguém ama alguém assim. É, não. Tio, do nada, não. Do nada, é impossível. Demora, tipo, em torno de 2 anos. É, pra amar? Eu não tenho esse tempo. Amor, você vai começar a me amar em 3 dias. Quem estiver vindo aí, 3 dias é a data. É porque é muito diferente. Amor de paixão mesmo, de quando ele tá no começo, sentindo aquele... Ai, nossa, aquele friozinho. É diferente. Não sei, eu sentia que era diferente. E a gente sempre teve muito o mesmo alinhamento e o pensamento de relacionamento, o que a gente gostava e não gostava. A gente se respeita muito, sabe? É principalmente muito... até no relacionamento da... hoje em dia... A garrafa olhando. É. A gente se respeita muito. A questão do relacionamento aberto, que hoje em dia é muito comum. Tipo, isso é um pensamento dos dois que a gente... É, não tem pra gente, sabe? Sim. Se for pra gente abrir o relacionamento, a gente termina. Isso é um acordo nosso. Uhum. Tipo, se ele sentir vontade em abrir o relacionamento, amor, por mais que eu goste, ó. A mesma coisa. Pode falar. Mas aí vocês vão. É, nunca passou na cabeça. Ai, vamos viajar, estamos aqui em Amsterdã. Uhum. Aí, amor, vamos brincar, chamar alguém? Porque a nunca mais você vai ver. A gente brinca de outra coisa em Amsterdã. Ai, é, ô, meu amor. Entendi. Amsterdã a gente faz outra coisa. E vocês brincam entre vocês. É. Então, chamar um terceiro elemento, não. Não. Ou e o pior é que a gente sempre foi assim.
Não é. É. E a gente já ouviu, gente, eu juro, muito. Eles são do interior, da cabeça desse tamanho aqui, uh-huh. ó. Deixa dar 2 anos, quero ver. É. Passou 2 anos. Isso aí, não sei o quê. 6. A uh-huh. gente sempre ouviu, desde sempre, a gente ouviu que a gente ia abrir nosso relacionamento. Porque eu acho que é muito... Não sei, as pessoas veem o relacionamento gay de uma forma... Diferente. Diferente, sabe? Vocês vivem. É, parece que... Não sei. E sempre foi um acordo nosso mesmo, assim, de seguir os dois. E é isso. Você abriria, Lô? Não, sou monogâmica. Ah, eu abriria, amor. Ai, quem quer entrar, gente? Chama a Valdrumon pra fazer a lista. Vem, Betinho, vamos entrar. Não, é gente. Pior. Não, não sei, não. Eu tô... Não, é porque, não. Não é porque a Rafa também ainda nunca namorou, né? É. É porque você nunca achou a pessoa e tal. Sim. Então você não sabe como seria. É. Talvez. Ah, esse negócio de pessoa certa também aí existe. É uma... Existe. Ai, ah, você disse que não. Sentiu? Não, mas a pessoa certa, tipo assim, ai, tem que ter isso, tem que... Ninguém nunca vai ser perfeito. Não, a gente aperfeiçoa. Aperfeiçoa muito, a gente sempre ilude. Mas se também aperfeiçoar, a gente... Canta. Pula fora. É. Canta. Mas é isso, é sempre uma ilusãozinha ali. Não tem isso de, ai, a pessoa certa vai ser assim, assim, e senão você vai morrer sozinho. E a homogênea tem várias, você sabe. Não certo. É só de namoro, né? Tem homogênea do quê? É de amizade, sabia? Conexão, né, com as pessoas. Gente, não fala isso, sobre isso. Porque senão eu vou achar que eu vou terminar a vida com o Lucas Guedes e eu tô passando muito mal. E, gente, não... Gente, eu tô passando muito mal. Mas não é só de namoro. É, tipo, é uma gêmea de combinar, por exemplo, ter uma amiga ali que dá tudo muito certo. Não, que vai namorar, entendeu? Ah, eu tenho, então. O Lucas é uma gêmea, assim, tá... É, é uma gêmea. Tá lutando. Pai, mãe também. Sabia? Não é só alminhas, são umas almas potenciais. É. A sobrinha, minha irmã. Exato. Gosto. Tá vendo? Ai, que energia, né? Energia. Aí um gato. Sabe, você não sabe aquela coisa assim? Ai, Rafa, você já tá 30 anos sem namorar. Vai ter uma alma, um gato, um cachorro. A Márcia fala que tem mais. São várias almas gêmeas. Pois é. E a gente acha que é só de namoro e fica aqui, ó. Cadê? Cadê? É. Uhum. Ah, mas você também, se você se sente preenchido assim, sozinho, tá ótimo. Então é que eu gosto de dar. Tipo assim, calma. Amor! Gente, calma! adoro uma brincadeirinha. Dá oi, tchau, abraço. Abraço, um beijo. Eu achava que era porque eu era geminiana, que eu gostava de cada dia estar com... Que eu era curiosa. Geminiana é muito curiosa. Uhum. Mas pode ser bloqueio emocional, então, configura. É, eu acho que não é que você... É gêmeo. É. Ai, nossa. É porque a gente tem que pôr culpa no negócio, no né? Signo, ai! Sempre. Ou senão, ai, Mercúrio retorna. Uhum. Adoro culpar. Nossa, esse dia eu tô quando eu tô com problema, ai, tá no meu inferno astral. É porque agora eu faço aniversário. Sim. Em junho. Mas não existe inferno astral, né? Mas enfim. Eu acredito. Mas não existe inferno astral, eu acredito. É mito. Mas é mito. Aí, ó, o que é mito, eu acredito. É mito, porque não existe inferno astral, gente, pra quem tá acompanhando, eu tava pesquisando, gente, será que eu tô no inferno astral? Não existe inferno astral. É mais uma forma popular, assim. Porque é meio que como se você ficasse mais reclusa e reflexiva na tua volta. Sim, é como sim. Se o sol desse a volta ali, demora 12 meses até voltar. Então você tá mais... Como que sensível, eu posso dizer? Eu fico sensível, muito sensível. Mais cansada. É como se você tivesse... Esse momento do negócio é pra você meio refletir. Entendi. E dar uma desacelerada. Uhum. Nossa, eu fico muito sensível. Cansada eu fico sempre, né? Mas... Nem precisa do inferno astral, né? Nasceu cansado. Não. É, não, eu choro muito. Sério? Eu choro muito. Nossa, pra tudo eu choro. Você é muito chorão. Quem é mais emocional, quem é mais racional dos dois? Eu sou mais... Não, eu sou mais, nossa, né? João, chora muito. Eu não choro. Eu chorava em apresentação de escola. Até você postou, né? Tipo, eu chorava real. De mãe, eu não conseguia falar. Eu segurava a cartolina assim, eu chorava atrás, porque eu não conseguia falar. Eu não conseguia apresentar o trabalho. Eu falava, deixa eu segurar a cartolina, pelo amor de Deus, por favor. Porque eu não conseguia tudo. Tudo eu choro. Nossa, se eu me estresse, eu choro. Se eu vou brigar, eu choro. Tudo. Mas é porque o coraçãozinho dele é bom. Ai, é muito bom. É bom o coração dele, gente. É de verdade. Ele é muito assim. O seu. Não é? O meu não. Não, tô brincando. Não é bom? Nossa, eu sou bom, né? Meu coração é bom, Deus me livre. Mas é eu bom. Também não. Mas, tipo. O João aqui. Mas o. É. Mas eu tenho uma coisa comigo, assim, tipo, com pessoas que eu não. Eu sempre espero o pior delas, sabe? Das pessoas. Isso é estranho falar? Não, é estranho? Não, imagina. É medo. Mas é, tipo... eu aprendi sempre a esperar o... Não. Eu sou assim também. Eu sempre espero. Sério. É que na verdade, assim, se me decepcionava, falar, já sabia que você fazia isso. É. Entendeu? Então, tipo, acho que é mais evita uma fadiga ali, né? É, exato. Mas isso é horrível. É muito ruim viver. Ele fala pra ele, fala, amor, você é muito pesado. Eu falo assim, mas é... Tipo, viver, sabe, assim? É, o presente. E se decepcionar... Ixi, aí, eu ó, mais não, um. Eu não fico brisando nisso, tipo... É, nas pessoas, assim, eu só vivo mesmo. O João já fica mais assim,
sabe? Mas aí, quando você quebra muita cara, você vai criando, tipo assim, meio que organismo, barreira. Uma barreira e anticorpos. Tipo assim, já entrou isso aqui na minha vida. Então, tipo assim, como você já tô esperando, você já foi. Então, eu acho que é uma forma de não sofrer tanto. Uhum. E também, mas também não pode se prender tanto, senão vai sofrer com antecedência. E aí você se torna um iceberg e tá tudo muito bem. Uhum. Entendeu? Uma pessoa fria, gelada. É. Mas olha que bizarro. Ele é mais emocional, que ele chora mais, e ele. Mas. Que bizarro isso. É. Mas. Eu não, é porque eu chorava muito quando era criança. E acho que depois de Floripa também ali, que eu me fechei muito pro mundo, eu. Não sei, ele parece ficou, que. Ele ficou mais seco mesmo. Parece assim. Que. Não comigo, assim, mas eu vejo a relação dele com tipo, todo até mundo. Com a família e tal. Tipo, eu ele teve esse bloqueio. Nossa, gente, foi bizarro, assim. Eu sou desconfiada de tudo e de todos. Uhum. Nossa, é horrível isso, não é? Eu não... Mas isso é bom também. É bom, coisas. É. E é, às em vezes, algumas coisas eu, é às ótimo. Vezes quando eu falo uma coisa, ninguém acredita, amor. Dá 2 meses. Eu avisei. Aham. Uhum. É, e o que você fala às vezes acontece. E aí, vezes. Tipo, na hora que eu falo, eu sou a louca, sabe? Tipo, nunca, jamais. Por isso que agora eu vejo quietinha pra morrer velhinha, entendeu? Morre quietinha? É melhor. Okay. Não fala. Ah, quietinha tá, vamos. Pra morrer velhinha. Ah, entendi. Entendi. A gente tá aprendendo a ser assim agora. Quietinha? Porque antes a gente falava tudo. Aí eu falo tudo. Aí me conta uma coisa. Ai, já... Ai, não conta, não vai acontecer. Já tô contando já. Eu tô postando. Eu mesma sou minha inimiga. Já se destrói. Eu mesma já faz seu inimigo, seu. Ai, eu mesma sou, já conto. Ai, pra quê? A força do ser é muito mais forte. Eu não acredito mais que ai, podem estragar. Uhum. Pode ser que tenha um empecilho igual vocês. Uhum. Tipo assim, não teve vários empecilhos? Sim, mas muito. A força do ser era que durou até hoje. Uhum. Caramba, eu quero Nossa, forte disso! Forte! Ela é genial. Clarice Lispector. Mas eu não conto nada. Não gosto de contar. O que mesmo eu fiz, antes você não contava? Nem antes. Nunca contei. Por quê? Eu sou misteriosa, não gosto. Que eu acredito que, tipo... Antes, porque pode que não dê certo. E mesmo se acontecer também, acaba que... Tem muita gente que... Muita gente quer ver sua felicidade, mas ao mesmo tempo não. E acaba... Isso assusta um pouco, né? Aí eu tenho isso em mente, aí eu não gosto de contar. Porque eu também, eu já fui uma... Sempre fui uma pessoa mais calada, assim. Uma pessoa nesse mais sentido. Centrada. Uhum. Ela é madura, né? Nossa, mas é tão difícil viver desconfiado das pessoas, né? Tipo assim, ai, será? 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 Aí às vezes eu... Só vive, quebra muito a cara. Mas o João, não, ele já percebe ali, sabe? É que tem coisa que eu acho que também não precisa contar. Aí eu prefiro ficar assim, total. Ai, eu tô vivendo errado, que eu tô contando tudo pra todo mundo. Ai, conta aqui no podcast. Aí é rápido, engraçado, nada dá certo. Nada amiga. Dando certo. O que que é? Então. Eu apaixonada, amiga, tô gostando do menino na semana, a menina tá ficando com ele. Menino tá... Eu, ai, tá tudo bem, vai arrumar outro. Deus me livre. Senta, chupa aí, ó. Já tava sentando, aí, ó. Dúvida. Qual... Eu fiquei curiosa agora, porque você disse que você é mais... Qual que é a linguagem do amor de vocês? Prestação de serviço, uma palavra de afirmação. Tapinha. Nossa, eu amo ouvir coisas. Eu fico falando pra ele toda hora assim. Gente, do nada. A gente tá sentada assistindo é do nada. Um filme e fala, mãe, faz uma declaração pra mim. Eu falo assim, mãe, faz uma declaração pra mim. Faz uma declaração pra gente assistir, então. Vai, não. E aí eu falo pra ele, faz uma declaração pra mim. Não, você tem que fazer. Não, eu faço sempre. Aí eu falo assim pro João, amor, faz uma declaração pra mim. Ele fala, amor, te amo. Aí eu falo o quê? Só? Eu fico nervosa? Aí, quer o que, amor? Quer um ao vivo agora, vai. Nossa, o quadro agora é declaração! Talvão! Com o João, vai. Com o João. Faz aí. João, mas agora, você também vai fazer, vai pensando no é, teu. É, amor. A gente quer declaração. Não, a minha declaração de amor é que eu gosto de ouvir, não gosto de falar, não. Mas você vai ter que falar. Mas você vai ter que... Hoje você vai desenvolver esse lado. Aqui é tudo isso. Isso tava no script? Tava. Produção, a gente tem uma música brega? Nossa, pra entrar gente, na bem carro de som. De fundo. Bem assim, no fundinho, uma coisa bem... Mas calma, qual que é a sua... Uma trilha que depois não vai barrar. É, por eu Deus. Acho que no... A gente tem? Peraí, sem que a gente... direitos autorais. Fazer, né? Tipo... É isso. A linguagem de amor dele é fazer as coisas, sabe? Prestação de serviço. Atitude. Isso, muito. É eu que cozinho, é eu que... Entendeu? Ah, mas eu também lavo não precisa louça, prestar tanto serviço assim, calma aí. Mas eu lavo a louça, eu aspirar a casa, eu limpar a casa. Não, né? Cada um tem seu jeitão. É, mas o João adora cozinhar, sabe? Fazer um e essas coisas, coisa... tipo, mais burocrática, tipo, 0800 de tal coisa. Passagem, não sei o que lá. Eu que faço tudo, entendeu? Eu acho que isso que é o lado bom de namorar. Às vezes, desligar o cérebro pra algumas coisas. Nossa, e tem umas coisas que eu sou muito ativo e ele desliga e é o contrário. Então, total. Tudo burocrático é ele. As coisas mais práticas eu sempre resolvo ali na hora. Eu dou conta do pepino ali que acontece. Mas ele fica mais nos bastidores. Aí eu amo isso. Eu não preciso ser inteligente pra nota fiscal. essas coisas que ele faz. Ligar em banco, falar com o gerente. Eu falo, não sei falar, vou falar o quê? Aí ele fica, pergunta, não sei o quê.
É, aí às vezes eu boto ele pra falar. Vai tipo, ensinando, assim, vai ensinando. Vai aprender, nossa, gente, eu não dou conta, tenho pavor. É. Nossa. A música. A gente tem a música? Ó, então já... vamos lá. Agora, esse quadro novo do podcast. A gente tem aqui João, com Montalvão. E eles vão agora criar esse momento de laço afetivo com palavras de afirmação, carinho e amor. O mantra do nada. João, pode começar se quiser, tá? Vamos olhando lá, no olho, galera, dele. Dá pra falar baixinho assim? Tipo, oh, bem ASMR. Isso, uh-huh, bem pertinho. Uh-huh. Bem pertinho. Ah, GBdão. Meu amor, você tá me ouvindo? Tô. B. B é como a gente se chama, tá? Por que B não A? Eu vou colocando algumas dúvidas no negócio. Pra não falar BB. Não, ai, BB, tão bre. Ah, tá, então B. Né? Então B. B. Mas tá. É bom que depois o artístico já ficou bom, Talvão, né? Então tá bom. Ah, vai. Tá. Então vai lá. É sério, gente? Ele é muito sério? Tímido. Vai, é amor. Sério, amor. A música tá rolando, tá quase acabando. Tá bom, tem que colocar, tá, no repeat. Já tem 2 horas. Putz, eu nunca fiz isso, né? Vou de fazer. Me declarar pra você, calma. Ah, tá. Posso falar? Pode. Então. Eu tô achando. Gente, a gente adora uma breguice aqui, né, Lu? A gente ama. Gente, que ridículo. Tá todo mundo assim, ó. Tô, esperando. Não, e tem uma câmera bem aqui me filmando. É uma live, então, vamos assim, lá. Então, vamos lá. A audiência subindo. É. Vai jogando o coração. Manda coração, galera. Manda e comentário. Manda joinha. Palmas. Então, tipo, é uma declaração que... real, então, tipo... tá bom? Eu declaro, tipo... Amor, tipo assim, amor, amor, eu quero é te problema, falar. Não, vamos, né, lá, meu bem, vamos lá? Vamos ficar em silêncio no estúdio pra eu, então, me inspirar? Vamos. Muito obrigado, tá, galera? Vamos. Amor, você sabe de tudo que a gente já passou, não é? Você não sabe? Sei. E eu não conseguiria imaginar passar tudo o que eu passei se não fosse ao seu lado, entendeu? Porque eu te amo e eu quero te amar pra sempre até a gente ficar bem velhinhas. Amém. E morrer juntinhas, como a gente sempre falou que vai morrer. Ah, eu te amo. Foi a primeira declaração que ele fez pra mim, que ele não consegue. E botar a boca aqui. Aham, sei. Lembra, sei, sei. Parecia que eu tava lendo o depoimento do Orkut. Tipo assim, ele começou tipo, o topo é meu. É. Aí ele soltou, assim, ó. E ele aceitou. É, eu aceitei, o topo é meu. Ai, que ódio. Agora mas é voltar ao vão. Agora, ah, não, gente, não. Você não, vai fazer? Vai correr, não, meu amor. Meu amor. Ai, eu amo essa. Porque aquela outra trilha sonora tava uma coisa meio abertura de malhação. É. Essa tipo elevador. Entrou. Entrou. João, estamos aqui hoje. Eu queria falar na frente de todos que você é o amor da minha vida. Eu te amo muito. É, a gente vai ter filhos. Vai casar. Já casou, né? É. Sei lá, véi, sabe? Sei lá, véi, sabe? Tá chorando? Essa é minha vida. Se não tiver choro, eu vou jogar alguma coisa. A gente vai ter olho. Que fazer de força, novo. Força. Eu te amo muito, de verdade. Obrigado por tudo. Não sei. Eu acho que a gente é um casal, assim, muito foda. E a gente inspira muitas pessoas. E eu queria que as pessoas tivessem sorte no relacionamento que a gente tem. Ai, eu chorei de... Lindo. Oh, eu te amo. A Rafa, assim, ó. Eu me senti atingida. Ai, as pessoas têm que ter a sorte do relacionamento que a gente tem. Quê? Eu não tive. Cada um tem o seu. Cada um tem. Então é isso. Eu amei. Eu amei, foi muito lindo, eu sério, amei, gente. Eu amei. Obrigado, gente, foi tudo. Eu amei o convite. Ai, mas eles estão. Mas não acabou, não, embora, não, amor. Não. É que você falou assim, eu amei, não, obrigado. Não, sério. Eu amei. Você tá querendo ir embora? Que não, não tô, não. Não, a gente tô mais a gente amou. Se vocês fossem postar no Instagram, sabe quantas curtidas ia ter? 2 likes e 2 denúncia. Denúncia aqui, acho. Chegou aqui agora as perguntinhas do Superchat. Eita, e eu vou amores. Começar aqui com vocês. Lô, lê essa daqui, ó. Lê o nome e embaixo. A última? Aham, que eu vou começar de cima pra baixo. Pedro Henrique? Pedro Henrique. De onde veio a ideia da personagem sapatão caminhoneiro? Eita. Não, é porque eu fui um pouco cancelado por causa dela, mas tá bom. É por isso que eu tava falando que no Twitter foi um pouco pesado. Uhum. Mas a ideia... Gente, eu cresci vendo a minha irmã, tipo... Minhas amigas, toda sapatão, minha prima, tia, minha irmã... A minha família inteira é LGBTQIAP+. Então, sempre tive ali nesse meio. Sempre teve a referência, né? Sempre tive. A minha irmã já teve cabelo raspado, que é dos vídeos que eu fiz. Minha irmã... Gente, tudo eu... E, tipo, fiz a personagem, eu acho... Achei ela muito legal, teve uma aceitação muito legal das pessoas. Só que quando furou um pouco a bolha, foi pro Twitter, então... Foi um pouco cancelável, mas a ideia veio de ver as minhas... Sabe, referências, minha irmã, minha família, e é isso. Uhum.
Sim. A Júlia Ramos mandou. Tem alguma dica pra quem tá começando a produzir conteúdo? Não desistir, né? É. Não desistir mesmo. Tipo, postar e... Postar, por mais que vai ter um post que vai vir ruim. É. Não vai dar certo, mas o próximo talvez dê. E é muito difícil você só ir, sabe, de uma vez, assim? É um processo lento, longo, ou você pode dar sorte de realmente viralizar de uma vez. Mas é o que eu falo, né? Trabalhei com internet desde 2015, tem muito tempo, e fui dar certo depois de muitos anos. Então, é persistir aí. E se você acredita no que você faz, vai dar certo. Uma hora vai. Uma hora vai. Lô, sai daqui. Fernanda Guedes. Já terminaram ou quase terminaram? Se sim, como passar por cima e fazer dar certo de novo? É, a gente falou, né? A gente já terminou. Sim. E é, tipo, a gente voltou, viu que, a gente tipo, viu que juntos... Em uma semana. É, viu que sentiu falta e tudo mais, e a gente tentou. Tipo, se fosse pra voltar, era pra dar certo mesmo. Maravilhosa. E deu, né? E deu certo. Teve garrafada, cachorro, tá gato, carro, pagamento, corrida. Teve tudo. Teve tudo. Teve tudo. A força do ser é muito maior do que... Pan Silva mandou. Essa daqui foi... Ela deu um choque. Ela falou assim, eu sigo apenas 200 pessoas no meu Insta. Eita. Pamela. E inclui vocês. Ai. Se sintam especiais. Ai. Pamela maravilhosa. VIP. VIP. Eu gosto assim. Eu gosto. E diga. Ela mandou. Qual o maior sonho de vocês? Mas bem lúdico mesmo. Amo vocês. Sucesso, beijo da Pan. Lúdico? Qual é o seu sonho, assim? Uma coisa muito... Nossa, é meio... Lúdico! Putz, é meio clichê falar. O que é lúdico? É tipo... Ah, fora da realidade, uhum. Né? Fora da casinha. Aí, na lua? Ai, não iria, não. Deus me livre, tem coragem, não. Deixa eu ver. Tô pensando alto. Putz, qual que é o seu? Nossa, não tem. Porque, assim... Não seria... Eu vou falar um sonho mesmo. Tá. Tipo, que é bancar o... Que é aposentar os nossos pais, sabe? Uhum, tipo, uhum. A gente já dá uma ajuda de custo pra eles. uma ajudinha, uma mesada, igual eles deram pra gente há muito tempo atrás. Então, uhum. A gente consegue ajudar eles assim. Mas a gente tem vontade de falar, tipo, não precisa mais trabalhar com o que vocês trabalham e vocês vão ser bancados, sabe? Isso uhum. É o meu sonho, assim. Sim. Uhum. Tanto minha mãe, bancar tanto minha mãe quanto os pais dele. Aham. Uhum. Uhum. É o meu sonho esse. Um sonho lúdico meu? Nossa, mas pode ser um sonho também. Deixa eu tentar pensar uma coisa meio também. Nada a ver. É um sonho, tá? Nem apenas sonha. Um sonho. Você tem sonho? Você tá sonhando, meu amor? Você sonha? Ou o pior que não. Sabia? Oxi. Tipo, eu não sei uma vontade, assim, que eu tenho. Eu não sei. Então, deixa eu falar uma coisa. A gente precisa de sonhos pra motivar a nossa exato. Vida. Ixi, eu tô paradíssima. Ah, sei lá. Continuar viajando. E é isso. Eu que amo. Lindo. É porque eu sou muito prático. Leva isso pra terapia. Leva isso pra terapia. Pode ler essa, lobinha. Amanda Araújo. Amanda Araújo, tem alguma frase motivacional que faz muito sentido pra vocês e ajuda a ver sentido na vida? Nossa! Nossa, então, a galera tá nossa, forte tá muito profunda. Hoje. Nossa, as seguidoras, assim, profundas. Gente. Acima das nuvens escuras, pode ter um céu azul. Aqui pra gente ter cortes. Em cima da, por cima das nuvens pretas, carregada de chuva, tem um céu azul. Ficou bom? Profundo. Que profundo. É a única frase de efeito que eu lembrei. E você? E a sua, João? Ficou bom. Eu não tenho nenhuma frase de efeito. Então não tem nenhum sentido. Um mantra. Putz. Uma frase afirmativa. Tipo uma palavra, não então. Desistam do seu sonho. Uma palavra. João. Nenhuma palavra? Uma afirmação positiva. Ai. Gente, eu tô péssima. Tá. Amor, uma palavra de... Tá bastante. Acredita. Acreditar. Vamos acreditar? Tá vamos ótimo, acreditar? Tá ótimo. Que lindo. Eu achei lindo, bem profundo. Meu. Eu achei profundo. Nossa, amor. Me Lô, você tem alguma frase profunda? Eu tenho uma palavra, eu acho que gratidão. Linda. É sério, amiga. Eu sei, bicha. É sério. Eu acho que... Porque de tudo, assim, que aconteceu até hoje. Linda. É gratidão, chora sabe, não. Rafa? Ai, e a sua? Eu tenho uma. Conta. Pra todos os caras que estão no meu caminho. Deixa eu te falar uma coisa. Nunca desista dos seus sonhos. Até porque, meu amor... O seu sonho... Sou eu. Pode sim vir fantasiada de um pesadelo? Sim. Mas você vai descobrir só na próxima temporada. Se eu joga. Amei. Eu amo. Maravilhoso. E isso é o sentido da vida da gata. É.
macho. Nossa, mas rapidão. Tipo, eu falei, acredita. E eu acreditei tanto nele, porque quando ele tinha 70 mil seguidores, ele falava assim, amor, vamos pra São Paulo e a gente vai conseguir. Eu achava ele famosíssimo. Nossa, falava assim, nossa, a gente vai vencer tudo. E a gente venceu, assim. Óbvio. E a gente precisou acreditar. Sim. Com certeza. E o João sempre acreditou em mim, muito mais que eu. Que isso é legal, porque apoia. Apoia. Total. Não, e é incrível. O lado bom da vida dois é esse, assim. Achar alguém que, assim, que não é um peso âncora que te puxa pra baixo, mas alguém que tá ali sendo um peso de balão que te puxa pra cima. Gente, eu tô eu tô com tudo. Peso de balão. Gente, ela tem que ela tá com tudo hoje. De efeito. Amei. Ai, gente, vamos até finalizar que ele tá louco pra vazar? Eu acho que eles estão doidos. Nossa, mas que... Da? Meu amor. A outra, a assessora, né? Assim, ó. Ai, nossa, então, gente. Assim, será que estão pagando? Ela assim, ó. Será que estão pagando aquela noturna? Noturna. Ela abrindo a boca. Não. É. Uhum. E a gente, ó. Metendo a lenha. Sargando, sargando. Mas eu amei, gente. Gente, de verdade. De verdade? De verdade, desde quando eu descobri... É porque profissional, a gente tem que falar que é amor. Agora você iria lá em casa? Agora você iria lá em casa? Ou iria inventar mais um antes que eu vim? Vocês vão prender os gatos? Brincadeira! Não, mas eu amei realmente. Eu amei, foi tudo. Sério, eu achei muito legal, tá? Você aqui também, que... Ah, eu te admiro muito vocês. E eu, desde quando lançou o podcast, eu falava, ai, queria tanto ir. E deu certo. Então, muito obrigado pelo convite, tô muito feliz. Sim, foi incrível. A gente ama vocês, Rafa, Lô, tudo. Obrigada. Obrigado. Depois a gente paga o cachê do público que eles estão fazendo pra gente. É, eu Eu queria agradecer vocês três. É um prazer aqui estar sentada e dividindo a mesa com a minha profissional de trabalho, Pequena Loba. Sim. É, vocês dois, amei que vocês toparam. Incríveis, geniais. Gente, eu amei, foi muito maravilhoso. Porque é muito bom ter tempo de qualidade pra você conseguir tirar coisinhas assim. Porque são curiosidades que todo mundo tem. E geralmente a gente vê na internet e você quer perguntar, você quer, você tem coisas, você tem curiosidade. É incrível poder aprofundar isso tendo no nosso podcast. Queria agradecer todo mundo de casa. Que são os pais, né? Mas é claro, meu amor. Curte, compartilha. Comenta. Obrigada, Rafa, pelo convite. Sou fã, né? Profissional, claro. Mas enfim, um beijo pra todo mundo. E não se esqueça de se inscrever nos nossos canais. Se você não gosta de podcast, a gente, sei lá, quantas horas... Problema é seu, você vai assinar. Se você não gosta do podcast, vai assistir o pod dela. Se você não gosta de podcast, a gente tem aí canal de corte pra você assistir 15 minutinhos. A gente não quer ver a nossa carinha. Temos aí, estamos em todas as plataformas, Spotify, na Deezer. Temos TikTok, temos cortes lá, vai lá seguir a gente. Sigam os meninos também nas redes sociais, que isso é muito importante. Não esqueça de deixar a sua curtida aqui. E você que tá tanto comentando aí no chat, terminou a live, deixa seu comentário. Comenta, quem você quer ver? Deixa um comentário de amor. Se comentar xingando, vai apagar o comentário. Então, não... Que a gente não é obrigado. A gente não quer, mentira. Mas é isso, gente. Obrigada a todo mundo. É isso. Beijo, gente. Beijo.